Essa trollagem. Nossa, mano. Caramba. Apaga a luz, pelo menos. Mano do céu. Mano, eu não sou do lado, cara. Você não acha melhor, pai? Não tá, não. Aí, ó, não é esse aqui que tá com o Biel, não? Esse aqui é o meu, né, Luiz? Ué. Como é que você me deu o celular? Eu não sei, Zé. Ele sumiu. Oxi. Você olhou aqui no estúdio? Você escondeu ele, mano? O Nicolas deve ter pego. Não, eu acho que não. O Nicolas tá, gosta de fazer isso, mano. Mano, você não tá. Não, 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 tá dormindo, não. Deve estar aqui, ué. Não, na moral, na moral mesmo. Na sua mochila, no seu carro. Não, não tá. Quer ver de aqui? Vamos ver se tá no seu carro, mano. Não tá lá, não, Zé. Ué, você não sabe. Pode estar no seu carro, seu celular. E você tá aí brigando com a gente. E aí, mano, achou alguma coisa? Não. Tá aí, não? Nada no celular? Nada, nada? Você não viu ele em lugar nenhum, não? Não, mano. Você tava gravando. Tá gravando o quê? É, eu tava gravando um vídeo. Eu ia trollar o Nicolas pra colocar naquele vídeo de sequência de desafios, tá ligado? Nossa. Mano, não faz sentido você ter perdido o celular aqui em casa. Com certeza ele tá em algum lugar, mano. Com certeza. Não tem como, velho. Mano, pensa. Onde que você passou que você pode ter deixado ele? Com o Nicolas não tá. Eu tenho certeza porque eu acabei de acordar ele. Ah, mano, eu tava sentado aqui. Aí fora? É, eu tava sentado aqui. Deve estar aqui, não? Será? Será que não tá aqui nessas almofadas aqui, não? Eu tô atrapalhando a gravação. Liga pra ele aí pra gente acabar com isso de uma vez. Pera aí. Tá chamando, ó. Uai. Pera, escuta. Tá tocando. Tô ouvindo. Tá ouvindo? Tá aqui, ó. Tá por aqui, velho. Tá por aqui. Tá, mano. Perto. Calma, não. O som não tá vindo daqui. Tá vindo de mais longe. Como assim, mano? Como que tá vindo? Pai. Mano, ali no celular. Pai. Por que você deixou o seu celular lá embaixo, pai? No meio da rua? Deve ser quando eu fui na pracinha ali. Ele deve ter caído. Só pode. Mano, mas como? Olha onde o celular tá, mano. Olha onde o seu celular tá, pai. No meio da rua, mano. Vamos lá deixar lá. Nossa, graças a Deus. Mano, teve muita sorte, velho. No meio da rua. Graças a Deus, né, mano? Em tempo de algum carro passar por cima do celular, mano. Olha isso, velho. Em tempo de alguém passar em cima do celular dele. Pai, velho. Você teve muita sorte, mano. Tá inteiro? Graças a Deus, tá, velho. Tá funcionando? Por que você anda com uma carta aqui atrás? Eu não ando com uma carta aqui atrás. Não faz sentido ter uma carta aqui atrás. Pera aí, deixa eu ver. Por que você anda com uma carta? Eu não ando, isso não é meu. Apareceu aqui. Não é meu. Mano, não faz sentido isso aqui tá no seu celular. Mano, isso olha as de horas. Alguém, mano. De alguém, pai. De alguém. É, como que mano, é de alguém que tava no seu celular? Alguém deve ter deixado aqui. Alguém, meu celular, pai. Caiu em cima. Alguém, mano. Tem alguém ali. Essa hora, não? Tem alguém ali. Tem alguém ali. Vou perguntar. Ei, amigo, você viu quem tava jogando baralho aqui? Ei, você amigo. Quem deixou essa carta aqui? Você não viu quem deixou ou quem perdeu esse zap aqui, não? Mano, volta, que isso? Caramba, vai. Meu Deus, vai, mano, vem. Ele tá vindo. Corre, Luiz. Que isso, mano? Mano, caramba! Pera. Mano, ai, meu cabelo. Que era aquilo? Não sei. Não tinha rosto de humano. Vem atrás da gente, não? Vou ver na varanda. Mano, o que é isso, velho? Mano, o que é isso? Mano, vem cá que você vai entender. Vem cá. Ô, Nicolas, vem cá também. Vem cá que você não vai acreditar no que aconteceu, mano. Corre. Ah, mano, me deixa quieto, vocês já me acordaram aqui. Vem cá, Nicolas, é importante, mano. Você não tá entendendo a situação. A gente tava ali embaixo procurando o celular do pai, e, mano, apareceu uma criatura bizarra. Um monstro bizarro, não foi, Aloysio? Foi, cara. O quê? Caramba, tá ali. Vai lá abaixo. Caramba. Mano, tá dando pra ver? Olha que bizarro. Não tem lógica. Tipo, ele tava andando de boa. Do nada, você falou alguma coisa e ele olhou pra gente. Não, eu não sei. Será que ele tem alguma coisa a ver com essa carta? Mano, eu não sei o que eu falei. Eu só lembro de ter perguntado da carta. Eu só perguntei se o zap era dele. Mano. Caramba. Olha lá, velho. Mano, ele virou, velho. Mano.
Caramba. Ele tá subindo. Eu tô indo pra cá. Caramba. Mano. Caramba. Ele tá correndo. Caramba. Meu Deus. Fecha a porta. Ele tá vindo pra cá. Mano. Mano. Que foi isso, pai? Você fechou a janela? Eu não tô entendendo, mano. É só você falar, mano. Eu não sei o que você tá falando. Fala isso. Bota a mão aqui no meu coração. Olha isso. Não, bota a mão no meu coração, cara. Caramba, mano. Você também tá com medo? Tô morrendo, velho. Que coisa bizarra, mano. Que coisa bizarra. Eu não sei... Mano, pai, o que é isso, velho? Eu nunca vi nada parecido, mano. Mano, é só você falar essa palavra esquisita aí que já me aparece. Mano, será que tem uma coisa a ver com a carta real? Porque, mano, toda vez que eu falo zap, esse bicho aparece. Ai, meu Deus. Caramba! Olha isso aqui! Meu Deus! Pai! Sai daí! Olha que bizarro! Mano, o que é aquilo ali, velho? Com certeza tem alguma coisa a ver com essa carta. É óbvio. Com certeza. Mano, eu não vou ficar com isso aqui na minha casa. Eu não vou. Eu vou jogar isso fora. Pelo amor de Deus. Mano, o bicho sumiu, não tá mais ali, velho. Mano, como assim? Caramba, tem alguma coisa a ver com a carta, mano. Ali o monstro. Ele tá descendo. Caramba, olha que coisa bizarra, mano, pai do céu. Caramba. Olha, ele parou. Caramba. Olha lá. Ele tá pegando a carta. Mano! É isso mesmo. Ele pegou a carta. Era isso. Ele pegou a carta. Mano do céu. Mano, tem alguma coisa estranha com aquela carta. Mano, não tá certo. Que carta que é essa? Mano, eu sei que conhece, eu não conheço, eu não sei que sempre é aquilo, que eu falava o nome dela quando eu tava com ela na mão, o bicho virava pra gente. Sempre! Você reparou? Mano, é bizarro. Mas quem é que você tava falando naquela vez? Não fala. Sempre que eu falei essa palavra, ele virou na nossa direção. Sempre. Tem alguma coisa errada. E olha ali, onde o bicho tá. Ele tá indo embora, mano. Mano, ele tá voltando pra onde que ele tava. Graças a Deus, mano. Tem alguma coisa a ver com essa carta, meu Deus do céu. Como assim, velho? Mano, que é isso? Eu nunca vi nada parecido na minha vida. Ele não tinha um rosto de humano. Não tinha um rosto de humano, mas tinha um corpo de um humano. Que coisa bizarra, pai. Que é isso, mano? Mas gente, isso não é um ser humano. A cara não é. Por que dessa carta? Não faz sentido. Eu vou ligar pra polícia. Eu vou trancar o meu quarto. Aloysio, eu vou ligar pra polícia. Não faz sentido. O cara invadiu minha casa. Ele vai embora. Eu não sei o que é isso. Para de gravar, mano. Vamos ligar pra polícia. Ele ia parar. Vai valer. Caramba. Gente, que nem vocês viram aí no último vídeo, uma criatura que a gente não sabe o que é, não sabe, mano, o que é aquilo, invadiu a nossa casa. Desde aquele dia, desde a aparição daquele bicho, eu não consigo dormir direito nenhuma noite, mano. Nenhuma noite. Mano, caraca. E, mano, sabe o que eu chego à conclusão? Que tudo tem a ver com isso aqui. Lógico que não, essa carta não tem nada a ver. Claro que tem. O que tem a ver é o nome dela. Você acha que é o nome? É lógico que não tem nada a ver, é a carta. Mano, não é a carta, é o nome, velho. Quando falo o nome. Você acha que é só porque. Não fala. Mano, a gente precisa pesquisar o porquê desse nome. O porquê quando a gente fala esse nome, esse bicho vem atrás da gente. Mas eu te pergunto, se é uma coisa que apareceu só na minha casa, eu perguntei pra todo mundo, ninguém sabe se tem esse disso. Você acha que a gente vai conseguir pesquisar? Aonde a gente vai pesquisar isso? No Google. Você acha que a gente vai achar? É a única opção, mano. Não tem outro lugar pra gente olhar, não, Enoch. Eu acho que se é uma coisa que aconteceu com a gente, quem vai ter jogado isso no Google? Eu vou pesquisar, então. O que eu coloco? É o número da carta, mas eu ainda acho que não é a carta, mano. Eu acho que não tem a ver com a carta, mano. Não, mas a única prova que a gente tem é a carta. A única coisa, a única pista que a gente tem é isso. É a única coisa. Então a gente tem que começar por ela, certo? Certo. Então, ó. 4 de paus, tá arcanos, tá bom. 4 de paus, também conhecida por sua lenda urbana de um espírito que aparece quando seu nome é mencionado. Eu falei, mano. Eu falei que não tem que ficar falando esse nome à toa. Quando você fala esse nome horroroso aí, aparece os bichos. Caraca, mano. Eu jogo baralho. É do truco. É o nome do truco. É normal. Eu falei isso minha vida inteira. Por que só agora que isso vai acontecer? Mano, depende do lugar. Você já falou essa palavra aqui, nesse lugar? Mano, será que isso aqui é algum tipo de maldição? Mano, eu não sei. Às vezes o território aqui é a casa dele. Será? Será que é mesmo? Ô, Nicolas! Mano, a gente tá falando é coisa séria, mano. Para com isso. Ah, você fica nesse climão, velho. Tô há meia hora falando, por que eu não posso falar?
Fala não, Nicolas, pelo amor de Deus, mano. Que? Não é pra não falar, não fala, pronto. Você não viu ali, não tá escrito ali, mano. Escrito. Quando o nome do espírito é mencionado, ele aparece, velho. Mas até hoje. Você quer arriscar? Quero. Eu não. Você quer, pai? Lógico que então, não, pronto, eu só quero acabar com isso. Mas mano, a casa tá trancada. Mano, escuta, a gente escuta, vai escuta, ficar nessa insegurança até quando aqui, velho? Uai, mas ninguém tem até coragem quando? De fazer não, nada. Não, não, mas escuta, a gente escuta, tá procurando, a gente tá pesquisando. Eu acho que a gente precisa de mais informação. Eu acho que a gente devia chamar uma pessoa que tá mais por dentro, tá mais informada. Então, mano, eu vou ligar pra Aninha, sabe por quê? Porque ela tá fazendo faculdade agora, ela acabou de fazer ENEM, então ela tá por dentro. Ela teve que estudar história, teve que estudar um monte de coisa, então ela pode saber alguma coisa que pode ajudar a gente. Ah, né? Vai chamar sua namorada então, né? Tá sem coragem de ir lá, vou chamar minha namorada. Ela tá dormindo, Nica, eu só tô dormindo, na moral. Entendi. Medroso. Não é medo, medroso. Ela sabe mano, mais. Você não viu o que a gente viu. Se eu tivesse visto... Então chama ela, aproveita e chama sua mãe também, que você não tá com medo. Chama mais gente, então. Vai ela não lá. Sabe o que tá falando. Mano. Eu vou ligar pra ela então, o que você acha? É uma solução que a gente tem, né, não? Quer ver? Deixa eu ligar pra ela aqui, ó, oh, tô ligando. Alô, Aninha? Oi. Você estudou história pra fazer ENEM? Estudou, não estudou? Então aqui, eu preciso de uma ajuda sua, que é uma coisa que eu acho que você vai saber muito mais do que a gente. Tem como você vir aqui pra minha casa agora? É urgente. Tá bom, tô indo pra aí. Bicho, tá vindo. Mano. Eu não sei. Isso aqui tá muito confuso pra mim, cara. Por que a gente não bota fogo nessa carta? Porque a gente não sabe o que vai acontecer. Vai que o monstro lá endoida porque a gente estragou a carta dele. Então vamos esperar a Aninha chegar e ver o que ela acha. Mano, vamos rápido, que a Aninha acabou de chegar, velho. Tomara que ela saiba alguma coisa. Caramba. Graças a Deus. Noni, graças a Deus que chegou, velho. Você vai salvar aqui, sério. Olha aqui, ó. Mano, como que viu aqui, velho? Mano, tá muito escuro aqui, eles não estão aqui, não? Mano, não tem nada. Não tem nada. Aninha! Tem uma beira. Aninha! Aninha! Para de gritar! Aninha! Para de gritar! Aninha! Para, velho, minha namorada, mano. É porque não para de gritar, velho. Mano, você quer chamar mais atenção dele? Mano, pra... é minha namorada, velho. Eu sei, mano. Mas mano, independente disso, às vezes você gritando, você pode desesperar o monstro e pode fazer ele mano, fazer coisa não, que velho. É minha namorada. Calma, vê se mano, calma. Vamos procurar, vamos procurar. Vem, vem, vem. Não adianta minha namorada, velho. A gente precisa caçar, mano. Mano, mas pra onde que eles foram, velho? Tá lá abaixo, mano. Mano, não tem nada aqui. Não adianta, namorada, velho. Aqui não, não tem saída. Minha namorada, ela tá aí, me dá licença. Não, ela tá tem aí. Ela saída. Dá licença, eu quero calma. Passar. Eu quero ir lá. Você olha, quer ir aonde? Tá lugar. Não, eu não tá vou. Aqui, é não. Minha namorada. Não, não. Calma. É vamos entrar, namorada. Vamos entrar. Vamos calma. Entrar, é mais seguro. Calma. Não vamos dá, entrar. Velho. Não dá, velho. Vamos entrar, que é mais seguro. Calma, calma. Calma. Mas, então eu preciso achar ela, velho. Não, ele pode estar lá embaixo. Não, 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 não. Eu quero ver! Fica quieto! Cala a boca! Fica quieto! Cala a boca, para! Eu quero minha namorada! Não adianta ficar desesperado! Eu quero minha namorada! Mano, eu tô com muito medo, velho! Eu vou entrar, eu vou entrar! Mano! Olha isso! Caramba, velho! Fala baixo! Deixa eu ver minha namorada! Agora! Aninha! Minha namorada não, velho! Minha namorada não, velho! Meu zap! Mano do céu, olha aquilo, mano, olha aquilo! Meu Deus! Esconde, para de falar, esconde! Ai, caramba! Meu Deus, eu quero ir embora, eu quero ir embora! Cadê o pai? Cadê ele? Mano, mano, cadê mano, o pai? Pai! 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 Eu tava escondido. Não assusta a gente, não. Eu vi, velho. Por que que você escondeu aqui? Caramba, mano. Ele sumiu do nada. Ele sumiu. Olha lá. Olha, eu vim da janela ali, ó. Eu tava conseguindo enxergar tudo. Cachorro. Eu vi ele sumindo. Ele, tipo, desapareceu. E pra onde que ele foi? Eu não vi. Ele desapareceu. Ele tava, tipo, aqui, assim. Aí, do nada, ele simplesmente sumiu. Ele não correu, não foi pra lado nenhum, só sumiu. Mas e agora? Só que, mano, uma coisa. Não sai de perto da gente. A gente já perdeu a Aninha. Se a gente perder você também é um amigo. Você vai ficar mais fraco. Todo mundo tem que ficar junto agora. Todo mundo. E agora a gente precisa achar minha namorada. Eu não vou dormir hoje enquanto eu não encontrar ela. Mano, você viu de onde que veio o grito? Você escutou? Tá lá de cima. Eu acho que é lá de cima também. A gente precisa subir, mas a gente precisa arrumar um jeito de distrair ele. E a gente já sabe que ele desaparece, mano. Então, ao mesmo tempo que ele pode estar lá, ele pode estar aqui. A gente não sabe. A gente primeiro tem que resgatar. Depois que a gente resgata a Aninha, a gente preocupa em capturar esse monstro. Vamos lá, mano. Vamos lá, que eu quero achar minha namorada. Vamos logo, vamos logo. Gente, a gente precisa de um plano pra resgatar a Aninha. Seguinte, o monstro tá ali. Vem cá, volta aqui, volta. Vem, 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 vem.
Lembra daquela vez que a gente pegou essa carta e jogou pela janela e o monstro foi atrás? Sim. E se a gente pegar essa carta e jogar em algum lugar e ver se o monstro vai atrás de novo? Porra. Aí a gente tira de lá e sobe e resgata a Aninha. Não tem que jogar a carta. Eu jogo. Mano, não faz isso não. É a minha namorada, não tem essa. Não tem essa. Eu já fiz a minha escolha. Eu prefiro ser sequestrado do que deixar ela sendo sequestrada. Eu não fazer absolutamente nada. Gente, então, ó, fica aqui. Eu vou jogar a carta e volto pra cá pra gente ver. Vai, você volta rápido. Vai com cuidado. Volta rápido. Eu vou indo na mocada, vai. Eu vou jogar a carta. Eu vou jogar. Vou jogar. Corre, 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 corre. Será que deu certo? Ele vai pegar a carta. Ele vai pegar a carta. Vamos. Sobe, sobe, sobe. Vai, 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 vai. Vamos. É o celular dela? Mano, caramba, velho. Cadê ela? Eu tô desacreditado, mano. A Aninha sumiu, velho. A minha namorada sumiu, velho. É culpa minha, pai. É culpa minha. É culpa sua, mano. Velho, você vai dizer que eu que liguei pra ela vir. Eu beijei a minha namorada. É culpa minha, pai. Não é culpa sua, não é essa. Eu que liguei pra ela vir. Eu que liguei. Mas fui eu que liguei. Se eu não tivesse ligado pra ela, nada teria acontecido, mano. A culpa é minha, velho. Não adianta se culpar, não, velho. O que vai adiantar se culpar? Não é culpa sua. Não, eu vou ter que beber uma água, sério. Não tô aguentando, eu tô passando mal. Calma, eu não passo mal, velho. Se eu não tivesse ligado pra ela, velho. Lógico que é culpa minha, mano. Cara, como é? Não é, não é. Isso, velho. Nossa, o que vai adiantar você ficar fazendo isso? Não é culpa minha, velho. Para, Naldo. Aninha? O que foi? O que você tá fazendo aí? Uai, gente, o que vocês estão fazendo aqui? Porque... Ai! Ai, ai, ai! Aninha, é, é ela? O que tá acontecendo? Não, não, é a Joana. Para! O que é isso, velho? É seu celular. Ah, eu tava caçando, onde é que você achou? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Véi, como assim, véi? Você apareceu aqui do nada? Como que você saiu de lá, véi? Entendi. Você gritou socorro, não gritou? A gente escutou sua voz, Aninha. Caramba, não faz sentido. A gente tá escutando agora também. Ah! Mano, moço! Ele! Olha ali! Mano! Ele tava ali agora. Ele tava ali agora. O que aconteceu? Mano, cadê? Reinaldo! Gente! Véi, caramba! O bicho apareceu ali agora! Que dor de cabeça! Gente, vocês tão ficando doido? Caramba, mano! O que que tá acontecendo? Beleza, aqui é o Enaldinho, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu vou estar trazendo um conteúdo um pouco diferente pra vocês, porque hoje eu vou estar reagindo com vocês ao meu primeiro vídeo da história do meu canal. E assim, galera, esse primeiro react que nós vamos fazer é do meu primeiro vídeo que está público. Ou seja, se você for lá no meu canal, no meu primeiro vídeo, você vai conseguir ver esse vídeo. Mas tem vários outros vídeos postados no meu canal que eles estão privados, ninguém tem acesso. Mas eu posso gravar um vídeo reagindo aos meus primeiros vídeos raízes mesmo aqui também, se vocês quiserem, só deixar um comentário aqui. Então vamos lá, galera, que eu tô muito ansioso pra reagir com vocês ao meu primeiro vídeo. Tá preparado, pai? Preparado, mano. Então vamos lá, ó. 3, 2, 1. Eu sou o Zap. Não repita meu nome em vão. Você tem uma coisa que me pertence. Talvez pequena, uma coisa muito importante pra você e pros seus inscritos. Devolva o que você pegou de mim. Até meia-noite. Ou você nunca mais virá o que eu peguei. Mano, eu juro, eu queria gravar um react agora. Do nada, quando eu dei play no meu vídeo, apareceu o Zap. Mãe, eu não entendi, mano, velho. Como assim? Por que que ele falou aquilo, ele velho? Aqui o meu computador não faz sentido. Mano, como que ele entrou dentro do seu computador, Reinaldo? Eu não sei. Não faz sentido. Reinaldo. Não faz sentido. Meu Deus. E, mano, eu tô realmente preocupado agora. Ele disse que ele pegou uma coisa minha e só vai me devolver quando eu devolver a coisa dele. O que que ele pegou meu, mano? Não faz sentido. Eu não peguei nada de ninguém. Não faz sentido. Ele falou ele que apareceu dele. Do nada, mano. A gente não fez nada, velho. Simplesmente mano, nada. Do nada. Não faz sentido. Não faz sentido nenhum. E assim, ele falou que pegou alguma coisa minha. O que que ele pegou, pai? Eu não sei. Ele disse que ele tinha pego uma coisa que é muito importante pra mim e pros meus inscritos. Mano, o que que ele pegou, pai? Eu não faço sentido. Mano, deve ser a placa. A placa. A placa. A placa! A minha placa! Peraí, não! A minha placa! Não, peraí, não! Peraí, não! Peraí, não! Peraí, não! A minha placa. Mano.
Mano, quem acompanha os meus vídeos sabe. Aqui é as duas minhas placas de 100 mil e aqui é a placa de 1 milhão. E dá pra perceber que foi mexido. As duas não ficam juntas. Fica a placa de 1 milhão aqui, mano. A placa de 1 milhão fica aqui. E ela não tá aqui, mano. A minha placa. Mano, ela deve estar por aqui, velho. Mano, não é possível. Ela é gigante. Não tira, ela é gigante. Você não tira ela daqui pra limpar ou fazer qualquer coisa, não? Cara, ela ficava aqui. O que é isso aqui, mano? Isso aqui, pai. Isso aqui, ó. Sei lá que isso. Aqui é minha placa. Não, olha aqui, velho. Isso é uma carta. Será que é do Zap? Mano, você não viu o vídeo não, velho? Pelo amor de Deus, Reinaldo! Ele falou pra não falar o nome dele em vão. Mano, você já viu o que aconteceu? Você tem razão, você tem razão. Pelo amor de Deus, mano. Não pode falar essa palavra. Mas sempre alguma coisa acontece. Você tem certeza? Você tem certeza absoluta que sua placa não tá aqui? Mano, lógico que não. Olha, mano, é uma placa de 1 milhão. Ela é desse tamanho. Com certeza a gente já tá vendo ela. Ele pegou, é isso que ele pegou. E, mano, ele disse que só vai me devolver se eu devolver a coisa que eu peguei dele. Só que, mano, eu não peguei absolutamente nada dele. Não faz sentido ter pegado esse dinheiro. Você tem certeza que você não pegou nada dele? O que eu posso ter pegado, pai? Mano, eu não sei, você não lembra de nada que você fez, alguma coisa. O dia inteiro gravando. Eu sei, mano, mas às vezes você pegou uma coisa por engano e você não sabe se era sua ou se era dele. Você não sabe o que que é, mano. Cara, eu não sei, eu não faço a mínima ideia. Eu não sei se eu peguei alguma coisa, eu não sei. Só sei que o cara é minha placa, só sei disso. Será que eu peguei alguma coisa dele? Não lembro. Você não sabe o que que é isso aqui, não? Que tá, tem alguma coisa escrita aqui, ó. Tem alguma coisa escrita, mano. Tem um número escrito. Peraí, isso aqui eu já vi em geografia, mano. Como assim já vi geografia, pai? Que na aula, mano. Mano, em escola. Isso aqui é coordenada, olha aqui. -19, 97, 4760. Isso é alguma coordenada, não? Será mesmo que isso aqui é uma coordenada? Mano, eu tenho certeza, velho. Peraí, olha aqui. Vem aqui, ó. Coloca aqui, ó. Google Maps. 1, 9, 9, 7, 4, 6. Tem que colocar um menos também. Menos, tá. Menos... Tá dando lugar que tá a menos de 1 quilômetro da minha casa. Não faz sentido, pai. Deve ser alguma coisa do meu irmão, da minha mãe, que ele deve ter notado numa casa. Mano, lógico que não. Você viu o vídeo agora, não viu? Sim. A gente viu o vídeo agora e sua placa sumiu agora. Você acha que ele vai ter tempo pra ir pra um lugar longe? Ele deve estar aqui perto, mano. Será que? Com certeza, mano. Pior que é verdade, velho. Seja lá aonde ele esteja, ele tá com a minha placa de 1 milhão. E a gente precisa achar logo. Ele tá com a minha placa de 1 milhão, mano. Ou será que essa coordenada é a coordenada que nós devemos deixar a coisa que supostamente nós pegamos dele? Só tem um jeito de descobrir. Vamos lá. Então vamos, Eu quero pegar minha placa de 1 milhão de volta. Só eu e você? Só nós dois? Não dá, a gente precisa de mais precisa gente. Precisa de mais gente. Vamos chamar os meninos, vamos chamar os meninos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mano, calma, a gente não pode ir de mão vazia não, velho. A gente precisa levar eu quero a minha placa, vou lá pegar minha placa. Mano, a gente, se lá for tudo escuro, se lá tiver algum bicho, alguma coisa lanterna, que vai atacar a gente. Meu celular tem lanterna, eu acho que a única coisa que a gente pode pegar então é comida. Chiclete. A gente precisa, se tiver alguma coisa lá, se o Zap tiver lá, o que você vai fazer? Vamos olhar no quartinho se alguma coisa útil, então? Vamos, olha no quartinho aí. Será, então, que deve ter alguma coisa no quartinho? Mano, com certeza, aí tem tudo. Tô medo, filho. Que susto, mano. Você não pode fazer isso, não, mano. Pelo amor de Deus, velho. Eu tava... Nossa, depois das coisas que a gente viu aqui, velho. Caramba, Deus, que susto, cara. Mano, a gente precisa levar alguma coisa. O que a gente leva? Você leva a bolinha? Ah, tá. Eu vou levar, então... O taco de beisebol, não entendi porque você levou a bolinha não, mas tudo bem, eu acho que eu vou levar o taco. E Viel, você não faz mais isso não, mano, ficar escondido antes dos outros. Eu tava no quartinho. Você não viu o que a gente acabou de passar, o vídeo que a gente acabou de ver. O vídeo do Zap. Mano, você acabou de ver o vídeo, Renato? Desculpa. Você acabou de ver o vídeo que você tá falando, mano. Presta atenção. Nossa, velho. A gente precisa de você pra ir lá resgatar minha placa de 1 milhão que o monstro assustador, pode chamar ele assim? Eu acho que assim pode, né, pai? O monstro. Tá, o monstro assustador pegou a minha placa de 1 milhão. A gente precisa de reforço pra recuperar minha placa. Então a gente precisa de você. Vamos lá, fechou? Vamos lá. Vou chamar o Nicolas, mais reforço. Nicolas? Ah, velho. Mano, tem que chamar, velho. Nicolas? A gente precisa de mais gente. Será? Cadê ele? Nicolas! Oi? Já tá no banheiro? Oi. Então vem logo, abre aí que a gente não sei, Nicolas. Corre! Peraí. Corre! Anda, mano! Vamos, Nicolas! A gente precisa de você. Vambora, no caminho, a gente explica o que aconteceu. Pera, o que aconteceu? A bateria da câmera tá acabando. Como essa bateria? É, onde que tá você a bateria? Tá gravando ainda, pai? Eu tô, mano. Mas cadê a bateria da câmera? Se você focar em gravar, a gente podia procurar o monstro e pegar a placa. Mas a galera precisa ver, velho. Então toca a bateria. Toca. Onde que tá? Tá ali no cantinho, tá ali, ó. Aqui. Ah! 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 Me ajuda! Ai, não! Ah! O que foi, cara? Deu uma mão horrível. Eu tô aqui dormindo, vocês... Não, mas pelo amor de Deus, mano. Como que você faz uma coisa dessa? Sai daí. Vem cá, a gente precisa de ajuda, mano. Por que vocês estão voltando? Vem cá.
Vambora. Por que quando você tava ali debaixo? Eu tava dormindo, vocês estão gritando muito. Dormindo? Isso ali é lugar de dormir, Luiz? Pelo amor de Deus! A luz tá acesa, vocês estão gravando, ali tá escurinho. Levanta, meu filho, levanta. Que tá acontecendo? A gente precisa de ajuda, vamos logo. Ajuda pra quê, tá, Luiz? Só vem no caminho de Deus. Mano, não tô entendendo mais nada, baby. Vamos parar de falar. Vambora. Vamos lá. Esse aqui é o filme. Que o Nicolas tá assim? Nick. Bom, Nick. Mano. Bom só. Oxi, o que aconteceu com eles? Será que isso é coisa do monstro? Nick. Não é possível como... Mano. Já? Nick. Que foi, mano? Que isso, cara? Eu só tô com fome, eu vou comer. Pera aí. Não, vamos. Depois você come. O que tá acontecendo? Ela tava no banheiro. O monstro apareceu. De novo? A placa e nós vamos pegar ela de volta. Vamos. Onde que tá? Vamos lá. Tá chovendo muito, só que mesmo assim a gente vai lá buscar a placa. O GPS tá aí? Tá aqui, ó. Então vamos seguir a coordenada, mano. Vamos lá. Pra onde que a gente tem que ir, pai? É só ir no final da rua e virar final direita. Final da rua à direita. É. Então vamos. Aqui, mano. É aqui, ó. Pra onde? Aqui, ó. Direita? Pra cá? É, tá falando que aqui. Aqui. Ó. Ali, ó, bem ali, ó. Então vamos. Mano, não faz sentido. A coordenada realmente tá certa? É aqui? Mano, porque aqui não tem nada, aqui não tem nada. A gente já tá no local. Eu quero ir a placa, pai. A gente já tá no local, olha aqui, mano. Mano, olha direito, tem que olhar tudo. O que é isso aqui? Olha a mesa. Que isso? É um 3 de paus. Caramba, tudo dá uma olhada. Calma, vem cá pra gente ir melhor. A vida é muito mais divertida com brinquedos. Não faz sentido, isso é uma espécie de enigma. A primeira carta que a gente achou foi essa aqui, ó, que é um 2 de paus. Agora a gente achou um 3 de paus. Pera, se ligar, essa aqui, brinquedo. Ah. O 2 aqui, ó, parece um escorregadão, mano. Hã? Ah? Você não entendeu? A jogada que tem aqui. Aqui tinha coordenada. E aqui tá falando que a vida é mais legal com brinquedos. Será que é alguma espécie de enigma? É uma mensagem subliminar? Junto o 2 e o 3. Deitado. E o 2 assim, meio que assim. Agora olha ali. Mano, esse enigma que você falou pra mim não fez muito sentido. Mas faz sentido a coordenada levar a gente pra um parquinho e aqui tá escrito alguma coisa relacionada com brinquedo. Tudo tem uma lógica, mano. Tudo tem uma lógica que não tem motivo de... Mano! Tudo. Já sei onde a placa tá. A placa tá dentro do brinquedo. Com certeza. Só pode ser isso, enigma. Então vamos lá. Vamos! Pera. Pode estar alguma armadilha, que tá tudo ensopado e molhado. Então vamos com calma. Segura pra mim. Calma. Olha o barro. Mano, tá tudo molhado, Enaldo. Olha isso aqui. Tá tudo molhado, mas eu vou. É minha placa de 1 milhão, mano. Caramba. Eu acho que eu achei uma coisa. Vem cá. Você é mais corajoso que eu. Calma. Nossa, que... Dá a mão. Boa, cara. Você não vai acreditar no que eu achei. O que, mano? Olha aqui. A minha placa, mano. A minha placa. Meu Deus. Caramba. Ela tá meio molhada, mano. Olha aqui, ela tá molhada de chuva. Com certeza foi porque o monstro pegou ela agora, tem pouco tempo, olha. Mano, não faz sentido. Ela colocou placa aqui, velho. Por mano, quê, velho? Nada tá fazendo sentido, pai. Absolutamente nada tá fazendo sentido com esse monstro. E, mano, só tô com uma dúvida. Ele falou que só ia me devolver a placa se eu devolvesse o que eu tinha pegado dele. E não devolvemos nada. Não devolvemos o que supostamente a gente pegou. Então, mano, provavelmente ele vai voltar atrás disso que ele procura. Mano, não é possível, velho. Por que ele vai ficar indo e voltando o tempo todo? Quando que isso vai acabar, mano? Não sei. Pelo amor de Deus, velho. Eu só sei que a gente precisa descobrir o que ele quer da gente. Tá gravando aí, mano? Tá vermelho aqui, tá gravando. Tá. Então cheguei. Mano. A gente tem que falar com a galera, Zé. Mano, porque, mas... Mano, o Enaldo não sai do quarto. A gente precisa de gravar, mano. Mano, você vai ficar gravando, o Enaldo tá até hoje. Mano, mas é a única forma. Ué, então vamos lá perguntar vamos pra lá ele. Vamos lá chamar, mano, ele. A gente já tá gravando. Isso aqui, às vezes, já entra numa introdução. Sabe de algum vídeo. O Enaldo já tá esquisito, mano. Já tá faz tempo. Desde aquele dia da placa. Então se você mas, fica forçando, velho. Mano, não é forçar, Zé. A gente precisa de gravar, a gente não pode deixar de gravar o vídeo. Eu sei, velho, já tem. A gente podia dar um tempo, velho. Porque, tipo, ele já tem vídeo adiantado e tal. E fica não, forçando. Bro. Mas a gente precisa de gravar. Se a gente adiantar e relaxar, aí acabou. Mano, mas eu sei. Entendeu? Que eu também sei, velho. Mas. A gente. Mano. Não. Eu falei com você? Renato! Renato! O que foi, Zé?
Reinaldo, que foi, mano? Por que você tá com a placa aí, meu filho? Eu já perdi ela uma vez. Eu não vou deixar ninguém pegar a minha placa de novo. Mas até mas, hoje... Mas, mano, não vai. Já tem uma semana que ele não volta. Não vou largar minha placa. Nem se for Reinaldo, se vocês vieram não, aqui velho. Por causa disso, eu não vou largar minha não placa. Não é pra você largar sua representa placa. Representa muito não, pra mim. Representa não. Muito, eu muito pra mim. Eu sei disso, eu sei disso. A gente precisa de gravar. A gente não pode deixar de gravar eu vídeo. Eu tô com muito vídeo adiantado. Eu consigo postar os vídeos no canal do meu quarto. E, mano, até acabar os vídeos que eu adiantei, eu não vou sair daqui. Eu falei mano, com você, pai. Eu sei falei que com tem você. Vídeo adiantado. Olha a cara dele. Mano, eu sei que tem vídeo adiantado. Eu sei que você pode soltar os vídeos daqui. O que que vai adiantar, mano? Aquele monstro vai desaparecer. Não fala o nome dele. Eu não vou falar, velho. Eu sei. Mas, velho, não adianta a gente ficar aqui simplesmente só esperando ele voltar, não. Olha, pai, escuta uma coisa. Eu demorei muito tempo pra conseguir essa placa. Eu demorei muito tempo pra conseguir 1 milhão de pessoas no meu canal, 1 milhão de amigos. Então, mano, essa placa representa muito pra mim. E assim, o Zap falou naquele vídeo que a gente tinha uma coisa que era dele. E, mano, eu não sei que coisa é essa. Eu não sei o que ele quer de mim. Eu não sei o que eu peguei dele. Então, mano, se eu sair daqui, ele vai pegar minha placa de não novo. Não vai, velho. Eu sei. Eu sei. Mano, eu sei o valor que tem a placa. Eu sei o tempo que você demorou. Como que a gente vai descobrir o que, que a gente pegou dele aqui dentro? A gente vai ficar esperando ele vir atrás da placa de novo? O que, que você vai fazer se ele aparecer aqui? A gente tem que fazer ele assumir, mano. A gente tem que fazer ele desaparecer. E a única forma é descobrindo o que a gente pegou dele. Pai, nesse caso, você tem razão. Eu sei que não vai adiantar nada eu ficar aqui no quarto. Eu sei que aqui no quarto eu não vou descobrir o que, que eu peguei dele. Não faço a mínima ideia do que eu peguei. Só que, mano, a minha placa, pai, eu tô com medo da minha placa. Mano, se deixa descobrir, ela guardada, escondida. Beleza, aqui. Mas olha, deixa eu te falar uma coisa. Você já viu que esse bicho teletransporta? Já teve situação do cara tá no segundo andar, a gente gritar o nome dele, a gente olhar ele tá do nosso lado. Então, mano, a gente sabe que esse bicho não é normal. A gente sabe que essa criatura não é normal. Eu concordo. Eu voto pra gente ficar quieto aqui. Não, mano, mas não tem motivo da gente ficar quieto aqui, velho. Se a gente ficar... Mano, se ele pegou a mano... placa, o que mais ele vai fazer, pai? Mano, mas a gente vai deixar ele sair pegando tudo nosso? Escuta, não tem motivo. Eu saio, eu vou sair. Eu não queria sair. Eu vou trancar a placa, eu vou esconder em algum lugar. A gente vai sair, mas a gente tem que sair. E temos que, de alguma forma, descobrir o que esse monstro quer da gente. Alguma coisa ele quer. Então, mano, a gente precisa, de alguma forma, descobrir como se livrar de vez desse monstro, porque eu não aguento mais, pai. Mano, eu a gente tem que... Mais. Então, bom, porque aqui dentro entendeu? Do quarto a gente não vai descobrir nada. Mas calma, onde que a gente vai descobrir, velho? Mano, a gente precisa procurar. Eu vou sair. Mas você tá gravando? Tô gravando aqui, ó, tudo. Porque eu pensei, pô, se o cara tá aqui dentro do quarto e a gente precisa de gravar, eu já vou gravando, que aí então, já dá um... Eu já vou pedir pra galera deixar um like. Galera, deixa o like, porque, sério, eu tô com muito medo. E isso que a gente vai fazer agora vai ser literalmente enfrentar o nosso medo de frente. E é fundamental o like de vocês nesse vídeo. Então, mano, deixa o seu joinha, que é muito importante. E sim, eu vou sair agora pra descobrir o que a gente precisa fazer pro Zap parar de perseguir a gente. Boa. Vamos lá. Antes da gente ir, eu só preciso esconder a minha placa em algum lugar. Então eu vou colocar ela aqui em cima do meu guarda-roupa pra não correr risco do monstro pegar ela. Então, ó, coloquei a minha placa aqui em cima, que desse jeito eu acho que vai ser mais difícil do monstro encontrar ela. Beleza. Agora eu preciso da ajuda de vocês pra gente conseguir descobrir o que a gente pegou do Zap. Não fala! Pelo amor de Deus, você já sabe disso muito não tempo. Vou repetir. Vamos lá e vamos descobrir o que a gente pegou. A gente tem aqui alguma coisa que o monstro quer. Eu não sei se eu peguei alguma coisa, não sei se tem alguma coisa diferente, alguma coisa antiga que ele precisa, mas a gente precisa procurar. Mano, você tem certeza que tá aqui, mano? Lá fora tem mais tudo do canal, pode ter coisa lá também. Coisa antiga, não sabe, você não sabe você o tem tempo certeza, que tem, mano. Cara. Vamos lá. Aqui fora tem um quartinho com mais coisas de gravação. Tem algumas coisas mais antigas. A minha casa tá até em obra. Eles estão até procurando. Vocês acharam alguma coisa? Alguma coisa que não, pode ter a ver? Alguma joia antiga? Alguma coisa? Você não lembra de nada que você pegou? De algum estranho? Alguma coisa que você pegou de alguém que não é seu? Você achou alguma coisa? Você não lembra, não? Caramba, alguma coisa que eu peguei que não é minha. Alguma coisa que eu achei... O cofre! Mas desde aquele dia! Pera. Realmente deve ser o cofre. Mano. Vamos lá! Vai! É a única coisa, mano! Aqui! Vai aqui, ó! Cadê o cofre? É o cofre! Ele tá aí? Credo, mano! Ai! Caramba! Olha isso!
Mano, tem tanto tempo que a gente achou esse cofre que ele ficou aqui largado. A gente nunca conseguiu abrir que ele ficou aqui largado. Quem acompanha o canal mais tempo viu. Até um tempo atrás, já tem mais de um mês, eu acho, eu gravei dois vídeos. Um vídeo em que eu encontrei esse cofre totalmente de forma aleatória. Eu simplesmente achei esse cofre. Gravei um vídeo até tentando abrir o cofre e não consegui abrir ele. E até hoje ele continua fechado. Pra quem não tá entendendo, mano, se liga aí. O que que aconteceu quando a gente encontrou o cofre? Vocês viram aí aonde nós encontramos esse cofre? Nós encontramos esse cofre aqui num túnel completamente abandonado e a gente até hoje não conseguiu abrir ele. A gente tentou bater nele com martelo, gravei um vídeo até jogando ele do segundo andar da minha casa e ele também não abriu. Se você não viu esses vídeos, vai lá ver também pra você entender melhor aonde eu encontrei esse cofre. Mas... e até hoje a gente não sabe o que tem. Até hoje ele tá fechado. Mas me ajuda aqui, ele é muito pesado, quer ver? Vira ele. Ele tá todo amassado das marretadas que a gente deu pra tentar abrir. A gente tentou abrir de toda forma. E assim, o cofre, olha, continua trancado, entendeu? Continua trancado. O que o monstro deve estar procurando, com certeza, é aqui dentro. Mano, é a única coisa que a gente pegou que não é nossa. A única coisa. É a única coisa que a gente achou. A gente achou, velho. E, mano, na boa, eu achei esse cofre, eu não peguei por mal. Ele tava no meio. Ele tava perdido, mano. Não tem lógica. Mano, sabe o que eu acho que a gente tem que fazer? Eu acho que a melhor forma pra gente descobrir o que que esse cofre tem a ver com o Zap e, sei lá, descobrir alguma forma de abrir ele é refazendo os nossos passos do dia que a gente encontrou. Boa! Voltar no túnel e ver se a gente não deixou nada pra trás, se a gente não achou, sei lá, alguma chave no chão, alguma coisa. Mano, tem que voltar aí. Agora faz muito sentido tudo. Eu acho que é muito mais fácil da gente encontrar alguma resposta, mano. Vamos pro túnel. Vamos ver se lá a gente encontra alguma resposta. Vamos lá. Cuidado pra não cair. Mano, olha, lembra, pra baixo. Lembra que aqui no túnel é um lugar abandonado. É complicado, vai devagar. Não, Reinaldo, eu tô com um pressentimento ruim. Eu não vou, não. Nicolas, eu não vou, não. Você me tirou do meu quarto. Eu pra queria fazer ficar, foi o pai. Vamos logo. Mano, a gente tem que acabar com isso logo, Nicolas. Você vai ficar com esse medo pro resto da vida, mano. É lógico. Ah, que é lógico, mano? A gente precisa acabar com isso. Aqui, parou de birra. Seguinte, chegamos aonde a gente tinha encontrado o cofre. Filma ali, pai, filma ali pra galera ver. Tá aberto. Mano. Foi ali, naquele túnel, naquele lugar abandonado ali, que nós encontramos o cofre. Vamos lá. Tem muito tempo que a gente não vem nesse túnel. Muito tempo. E foi aqui dentro que a gente achou. Pra quem não viu o vídeo, olha só como isso aqui é macabro. Olha só isso. É muito sinistro. Você trouxe lanterna, não? Não. Ah, mas não vou entrar aqui, não. Mas tá de dia. Tá de dia, mas e lá dentro? Olha a escuridão. Lá dentro tá escuro. Ninguém trouxe nem celular? Não trouxe. Você trouxe? Você trouxe? Você trouxe lá, pai? Trouxe. Toma. Então, usa ele de lanterna e já que o celular é seu, você vai na frente. Vai lá. Uai, o celular é dele. Pode, tá certo. Eu só quero acabar com isso logo, mano. Aí vai com calma, vai com calma, com calma. Precisa procurar alguma coisa, mano. Vou dentro, eu vou ficar tranquilo aqui fora. Toma, vai gravando então. Então fechou. Cuidado que tem muita aranha aqui, meu Deus. Ai. Tem uma luz lá no fundo real, lá no fundo. Caraca. Lá no fundinho aqui, ó. Você tá querendo ir lá, não? Eu não vou lá nem ninguém me pague. Nossa. Mas se tiver lá alguma coisa, a gente tem que... Ah, mano. Logo, eu quero só acabar com o estrelão. Vai. Caramba, veja aqui a câmera. Ai, meu Deus. Ai, pai, tem alguma coisa no seu pé. Você pisou alguma coisa? Reinaldo! Você pisou alguma coisa? Reinaldo! Você pisou alguma coisa ali? Que é isso aí, mano? Ai, meu Deus, o que é isso? Isso é o quê? Uma carta? Que é isso? Traz pra cá! Traz pra fora e vou ver pra fora. Traz. Calma, e se tiver mais? Quê? E se tiver mais? E aí, depois que a gente vê que é essa, a gente vê que é azul. Ai, meu Deus. Olha aqui o tanto de teia de aranha que tem aqui, galera. Isso aqui é tudo teia de aranha. Ai, meu Deus. Fecha. Mano, o que é isso? É um quarto. Isso tava no seu pé, mano. Uma carta. Nossa, tá toda suja. Quando eu fui, eu não vi. Mano. Tá escrito 38 aqui. E calma. Tem algum tipo de... Tá manchado. Calma, pera. Tá sujo de tinta, mano. Já sei o que é isso. Isso aqui é algum tipo de desenho, tá vendo? Não, isso é... Reinaldo, isso é mancha. Tá sujo, mano. Dá até pra... Tá, e o 38 aqui? Isso aqui deve ter manchado ali. Por que tem um 38? 38? Ah, isso aqui que deve ser a coisa certa. Tá, tem um 38. Mas isso aqui não é nada. Mas isso aqui tem algum tipo de desenho. Não é desenho. Pode ter é alguma mancha. Coisa a ver com esse Reinaldo, símbolo. Isso é mancha, essa, mano, tava no túnel abandonado. Ali, você acha que vai estar limpinho assim? É lógico, isso aqui é algum tipo de mancha que saiu do túnel. Não sei. Mas eu acho que a gente pode levantar todas as hipóteses possíveis, porque eu acredito que pode ter alguma coisa a ver sim. Mas peraí, se tinha uma, pode ter mais. Pera. Olha ali! O quê? Tem uma carta aqui! Caramba! E tava na nossa frente o tempo todo! Ou será que apareceu aqui? Não sei. Eu não sei se tava aí antes. E olha aqui! É outra manchada. Deve ter alguma coisa. Veja bem. Alguém tava jogando aqui, mano.
Não, veja bem. A gente achou duas cartas. Uma tem o número 67, uma tem o número 38 e tem uma espécie de desenho aqui e uma espécie de desenho aqui. Não é desenho, velho. Tá manchado aqui. Mano, tava no tempo isso, velho. É sujeira. Mano, eu acho que isso aqui deve ser algum tipo de enigma. Ah, sei lá. Isso aqui pode ser algum tipo de enigma. Que enigma? Não sei. O que isso vai ter a ver? Mano, eu acho que a única coisa provável que pode ter alguma coisa a ver é isso aqui, ó. 38. Escuta. Talvez a mancha pode estar tampando alguma coisa que a gente precisa também. Olha só. Quando o bicho apareceu a primeira vez, o que ele deixou pra gente? Ele deixou a carta. Uma carta. Qual carta? 4 de paus. A gente achou aqui o quê? Por coincidência, 2, 4? Você sabe que tem mais 2, 4 no baralho. Lógico. E um deles é o Zap. Reinaldo! Pelo amor de Deus. Reinaldo, para. Eu já falei com você mil vezes. Eu acho que isso aqui tem alguma lógica. Se a gente achou 2 quatros, cada um de um naipe diferente, pode ser que tenha mais 2 outros 4. Não tem lógica. Pode ser. Vamos procurar. Era alguém jogando. Vamos procurar. Aqui. Se a gente achou aqui perto, vamos procurar. Pode ser que a gente ache. Se tiver alguma carta naquela luz, eu vou. Você vai comigo? Vou, lógico. Então vamos. Mano, olha o tamanho desse lugar. A gente já achou uma lá dentro, achou uma aqui e a chance de estar por aqui tudo ainda, velho. Vamos olhar aqui primeiro, velho. Eu acho que não vale entra no túnel, não. Mesmo. A gente dá uma vasculhada. Vamos dar uma vasculhada. Eu tô sentindo alguma coisa vamos muito ruim. Vamos procurar alguma coisa. Vamos procurar em tudo. Quer ver? Vamos procurar aqui. Reinaldo, cuidado. Opa, ajuda a procurar. Eu tô gravando, de velho. De mano. A gente vai procurar aqui, Nicolas. Vai procurando ali pra aquele lado. Vê se acha alguma coisa. Gente, acho que não vai ter nada aqui, mano. Alguma coisa, pai, você achou? Não, mano, eu não achei. Caramba, tem que ter alguma coisa. Reinaldo! O quê? Reinaldo! O quê? Pai! O quê? Vem aqui! Anda! Cuidado! Ai, meu Deus, calma. Mano! Outra carta. Não é possível, velho. Cuidado, pai, cuidado! Essa aqui não tem número. Essa não tem número? Deixa eu ver. E essa também tem a mancha estranha, essa velho. Essa tem número. Tem aqui um 6. Mas do lado tem um 4, mano. É 6 ou é 46? Será que esse 6 tá aqui pra fazer alguma espécie de ligação com 4 da própria carta? Ou pode ser só um 6. Ou pode ser só um 6. Calma. Mano, mas eu não tô entendendo uma coisa, velho. Por que essas cartas tá tão manchadas? Calma. Vamos pegar todas as cartas que a gente tem. Ó, temos 3 cartas. Sim. Vamos colocá-las em algum lugar? Vem cá. Olha aqui. A gente achou 3 cartas. Todas as cartas têm um número e tem uma mancha. Isso aqui é com certeza algum tipo de enigma. Mano, que enigma, velho. Dá um close aqui, ó. Vamos botar as cartas aqui. Talvez... Mas não tem lógica, mano. Ó, pera. Olha aqui. Parece que uma mancha junta na outra, pai. Olha aqui. Mano... Calma. Aqui assim? Não. Não, não tá encaixando. Mas, mano, não tem lógica. Isso é uma mancha. Reinaldo! Sabe o que é isso aqui? Que é isso? Olha isso aqui. Eu não sei o que é isso aí até agora. Isso aqui, eu acho que isso aqui é o paus. Que? O outro naipe que tá faltando. Olha, tem 4, 4, 4. Mas e aqui esse buraco? Provavelmente, 4 que tem aqui é o do Zap. Reinaldo, para de falar isso toda hora. Mas olha, esse símbolo que tá sendo formado aqui, provavelmente, entendeu? É um outro naipe, entendeu? É o paus, é o naipe de paus. Eu tava realmente achando que era uma mancha, velho. E eu achei que já tinha acabado isso tudo, velho. Mano, isso aqui é um enigma. Reinaldo. Pode ser que o monstro esteja jogando com a gente. Ou pode ser que isso realmente são pistas que vão nos levar a ter uma explicação maior. Eu quero ir embora, velho. Tá anoitecendo. Nicolas, escuta. Tá, não vai chover. A gente achou 3 cartas. Parece que só falta uma carta pra gente achar e completar o enigma. Você realmente quer ir embora tão perto de achar o enigma? Mano, mas e aí? Vai achar? Bora pra quê, velho? O que a gente vai fazer em casa? Olha isso daqui, nada. Velho. Ô, Nicolas, isso tá faltando, mano. Tá faltando. A gente precisa achar a 4. E aí? A gente vai achar, mano, e vamos aí? Vamos procurar. Pai, procura ali em cima. Eu e o Nicolas vamos procurar aqui embaixo. Tá. Se você achar alguma coisa, você me fala. Se você achar alguma coisa, você também me fala. Fechou. Me dá a câmera aqui, que eu vou ver se eu acho mais alguma coisa. Se a gente achou 3 cartas, provavelmente deve ter a 4ª carta, que é o 4 de paus, que deve completar o enigma. Ai, vamos guardar. Caramba, não tô achando nada. Caramba. Que foi, pai? Caramba, o pai tá gritando. Vamos lá, ele deve tá precisando da gente. Caramba, eu grudei meu pé aqui. Ah. Caramba. Olha isso. Caramba. Mano, junta todas aqui. Caramba. Mano, tem que juntar aqui, ó. Pega essa parte daqui, ela parece a de cima. Coloca aqui, ó. Ela parece com essa. Calma, não, essa parece com essa. Tá estranha, mano. Pera. Não, calma. Mano, mas tá formando alguma coisa. Não, é aqui, ó. Não. Para, velho. Pera. Pai, cuidado, mano. Cuidado. Eu quero ir embora. Chega. A junção das 4 cartas, galera, formou o naipe da carta do 4 de paus que apareceu na minha casa.
Gente do céu. Mano, é o mesmo símbolo desse aqui, ó. É o mesmo. Caramba, eu tô com medo, real. Eu tô com muito medo. Que é o mesmo símbolo do... E pera, todas têm um número. Caramba, mano. Mano, pega essas cartas. Pega essas cartas, Reinaldo. Caramba, mano. Você já... Você tem noção do que tá acontecendo? Olha isso daqui. Me dá uma explicação. O quê? Só tem uma, velho. O quê? Só tem uma. Você não... Mano, a gente achou várias cartas. A última carta que a gente achou foi o Zap. Mano, tem... Não fala esse nome! Não fala... Você ouviu o que ele tá falando? Você ouviu o que ele tá falando? Peraí. Gente, tem alguma coisa aqui. É algum bicho, mano. Mano. É algum bicho. Vai! Anda! Vem! Calma. Cadê as cartas aqui? Mano. Vamos lá. Legal. Vamos entrar, mano. Calma, é só a gente não falar o nome dele. Eu só não repeti. Eu esqueci, mano. Eu esqueci por um segundo. Eu acho que eu já sei. Quando a gente fala o nome dele, é como se fosse um localizador que ele sabe onde a gente tá. Faz sentido. E se a gente não fala, ele então não sabe? Então ele não sabe quando a gente, onde a gente tá quando a gente não fala o nome dele. Mas a gente tá com as cartas dele, mano. Isso é dele. Calma, mas calma, ele não sabe onde tá. Isso pode por isso ser. Que ele, por isso que ele não encontra o cofre. Isso, pra mim, é a porta. Que porta? É a porta de saída do Zap na nossa vida. Eu também acho. Sabe por quê? Isso aqui deve ser algum enigma. A gente tem que pensar. Calma, são números, ó. 67, 4 e 6 ou 6, não sei. Isso aqui a gente tem que descobrir. Depende, mano. Olha aqui, isso aqui pode ser um 6, mas olha aqui, isso aqui pode ser um 9. Mas a gente tem que pensar o seguinte. Ele tá no mesmo sentido aqui com 4 e no mesmo sentido aqui também. A gente tem que fazer um teste. Provavelmente tem uma ligação com 4. Sim. Temos aqui um 83 também. Aqui é um 38. Sabe o que eu tô achando? A senha! A senha do cofre, mano! Vai, corre! Vai, pega o código! Mano, tem tanto tempo que a gente tem esse cofre aqui. Mano, a gente toma ele de tantas formas. E talvez agora essas cartas vão ser a chave pra gente conseguir abrir ele. O encaixe do desenho digita a ordem. É verdade, então, por isso o desenho. Agora faz todo sentido. Pode ser esse, ou esse, mas todas nesse sentido, entendeu? Por causa do desenho. É verdade. Vamos tentar? Vamos. Vai, 67, 46, 83. E 38. Calma, é agora. Abriu! Mano! O que tem dentro? Calma aí, olha aí dentro. Não tô vendo nada dentro do cofre. Tá todo estranho. Oxi, mano. Dá pra ver que o cofre tá amassado por dentro. Olha aqui, filma daqui que você consegue ver, ó. Tá vendo? Tá amassado por dentro. Eu acho que são das pancadas que a gente tentou dar nele pra tentar abrir ele de alguma forma. Mas não tem nada. Não é possível, nada, calma. Deixa eu pegar uma manteiga. Mas, mano, não é possível. Mano. Como que um cofre desse, num lugar daquele, não tem nada? Mano, a gente tem que achar um enigma de várias cartas pra descobrir a senha pra abrir esse negócio. Mano, é o terceiro vídeo meu tentando abrir esse cofre. Eu já gravei vídeo, abri esse cofre no meio do prédio. Já fiz vídeo abrindo esse cofre dando uma retada. E quando a gente abre, não tem nada. Não faz sentido. Sabe o que não faz sentido? O que que o monstro quer nesse cofre, sendo que ele tá sem nada? Não faz sentido. Mano. Não faz sentido. Não é possível, velho. Deve ter alguma coisa aqui, mano. Ó, liguei a lanterna. Sério, mano? Ó. Peraí. Será que aqui, aonde tá amassado, não deve ter alguma explicação? Alguma coisa secreta, né, mano? Ah, não. Gavetinha. É por causa das marretadas que a gente deu. Tem uma gavetinha aí, mano. Hã? Tem uma gavetinha aí. É verdade, mano. Tem a gavetinha aí. Você tá certo. Será que tem? Peraí. Nada? Caramba, não tem nada. Em cima, mano, tem uma prateleira. Não, mas só tá amassada ela, não tem nada aqui. Mas que estranho, então, mano. Então não tem nada. Caramba, como assim, mano? Velho? Será que tá alguma passagem secreta, alguma coisa? Mas será que... Não sei, mano, tem que ter alguma coisa aí, mano. Tem que ter algum sentido. Mano, será que isso aqui não sai, não... Oxi. Mano, o que que é isso? De onde surgiu, mano? Mano, quando a gente bateu aqui, caiu isso aqui, cara. Parece que alguma coisa escondida. Calma, filma aqui de baixo pra galera ver o que que é. Isso é só anel, barbola? Não sei, mano. Tem alguma coisa aqui, velho. Não é só isso aqui. Calma, parece um cordão, né? Alguma coisa do tipo. Calma. O que é isso, mano? Calma. O que é isso? É alguma coisa dourada. É um pendrive. Pendrive. O monstro que deve estar aqui dentro. Deve ser algum arquivo disso aqui, mano. Mas não tem lógica, mano. Por que ele ia guardar um pendrive dentro daquele cofre? Ah! Caramba, que susto. Que barulho foi mano, esse? Não, para de graça, velho. O que é isso?
Como assim, mano? Eu realmente tô com medo agora. Eu acho que foi trovão, mano. Mano, não. Peraí. Não, peraí. Mano, tá começando a escurecer. Tá começando a escurecer. O barulho foi aqui perto. Mano, vamos entrar. Que trovão, mano. Tá começando a escurecer. Foi um barulho aqui perto. Então vamos entrar, porque senão vai que aparece alguma coisa. Vamos, porque eu tô ansioso pra descobrir o que tem nesse pendrive, mano. Porque com certeza o que o monstro quer deve estar nesse pendrive. Eu não vou deixar ele pegar minha placa de novo, então eu vou descobrir o que ele quer, que provavelmente tá aqui nesse pendrive. Vou fechar a porta. Eu acho melhor a gente trancar, mano. Vamos trancar. Pronto. Mano, eu achei bem estranho esse barulho que a gente escutou lá fora. Não é normal, foi de muito perto. O Nicolas tá achando que foi trovão, mas não foi. Foi trovão. Foi muito de perto. Lógico que não foi trovão, mano. Foi de perto. Parece que alguma coisa caiu, mano. Nada a ver. Aqui, só sei que a gente tá com o pendrive agora. E aqui, agora eu quero descobrir o que que tem esse pendrive que é tão importante pro Zap. Não fala! Mano, eu sempre esqueço. Eu quero descobrir o que que tem esse pendrive pra saber o que que o monstro quer. Vamos lá. Vai, Esconde a chave, mano, a gente tá preso aqui dentro. Eu quero ir embora. Não, escuta, você trancou? Tranquei. Mas de verdade? Garantido, mano, pode ficar de boa. Mas aqui, eu acho que esse cofre não era do monstro, mano. Por quê? Não era, velho. Por quê? Não era. Mano, por que que o monstro escondeu um... Pensa comigo, que monstro moderno é esse que tem um pendrive, mano? Escuta uma coisa, a senha do cofre eram cartas que nós encontramos. E a primeira vez que a gente viu o monstro foi quando ele deixou uma carta atrás do seu celular lá atrás. Então, mano, eu acho que tem muita chance, não faz mano, sentido. Mano, lógico que não, velho. Qualquer um pode ter inventado essa coisa das cartas, mano. Lógico que não, mano. O lógico, seu nome velho. Dele tem a ver com a mano, carta. É mano, mas nada a ver, velho. A gente achou o cofre lá no buraco, certo? Então, consequentemente, a senha devia estar lá. Mas, mano, presta atenção, pai. Lá atrás, a primeira vez que a gente viu o monstro, ele deixou uma carta no seu celular. Mano, mas mano, por quê? Me explica uma coisa. Não sei. Por que no meu celular? Eu não sei, não faço ideia. Mano, eu só sei que a senha que a gente encontrou nas cartas abriu o cofre e no cofre nós encontramos esse pendrive. Então, mano, não sei o que tem aqui, mas tem alguma coisa nesse pendrive que é muito importante e que o monstro quer muito. Mano, porque, mano, eu acho que não é isso que o monstro quer, velho. Eu ainda acho que não é, velho. Eu acho que tem outra coisa, mano. Eu tenho, mano, não é possível, velho. Porque, mano, eu não acredito que o monstro vai querer isso, velho. Calma. Você tá achando que não é do monstro, você tá achando que é? Eu acho que é e a gente nem devia olhar. Não. Já que você acha que é e ele acha que não é, eu acho que o mais certo a fazer é colocar isso no computador e ver o que tem aqui dentro. É lógico, mano. É lógico, velho. O que a gente precisa descobrir, mano. Isso é do monstro, ele Peraí. Mas é o seguinte. Se for do monstro, velho, eu não consigo entender, velho. Eu não consigo entender, mano. Eu realmente não consigo entender. O que o Nicolas falou tem um pouco de sentido pra gente não colocar o pendrive no computador, porque, mano, vai que, sei lá, é uma armadilha do monstro. Pode ser uma armadilha. Ele quer que a gente faça isso. Mano, mas, ó, pensa comigo. Não é armadilha porque ele tá atrás desse pendrive muito, mas muito desesperado. Ele sequestrou a minha. Ele pegou a placa do Enaldo. Ele não ia fazer isso à toa, entendeu? E ele não ia guardar uma coisinha desse tamanhozinho dentro de um cofre daquele tamanho. Mas por que você tá fazendo isso com o Enaldo? Mano, eu não entendo. Ele pegou a placa do Enaldo, a namorada do Enaldo. Escuta. Tudo se resume no cofre e nesse pendrive. Eu ainda não acho, se nós não tivéssemos pegado esse negócio, se a gente não tivesse encontrado esse cofre, com certeza... Mano, eu ainda não acho, velho. Porque ele demorou muito tempo. Vamos devolver. Não, Nicolas, não. Que devolver? Agora que a gente achou, a gente vai devolver, mano. Vamos colocar no computador e vamos descobrir o que tem e ponto. Não, vamos colocar e vamos descobrir. A gente tá falando, ah, que não sei o que, ah, se é isso, ah, se é aquilo. Mano, a gente só vai descobrir o que tem nesse pendrive se a gente colocar no computador, você concorda? Exatamente. Mas é verdade. Mano, vou colocar então. Pode ir, pera, você ainda tem a chance de desistir. Põe isso no cofre, a gente devolveu o cofre e tudo acaba. Mano, se fosse só devolver o cofre, tava lindo, tava fácil. Mano, vou jogar o cofre lá no buraco. O problema é que, mano... Vamos parar pra pensar aqui. A gente já tá aqui. Chegou aqui agora. Vocês querem desistir? Quero mesmo. Não. Mano, eu quero descobrir o que esse monstro quer. Eu também quero, porque se ele mano. Tá me atormentando, ele pode atormentar várias outras pessoas, mano. A gente tem que dar um ponto final nisso. Eu ainda acho que isso não é do monstro, mas não custa a gente vai descobrir só se a gente tentar. Você concorda? Concordo. A gente só vai saber se é ou não do monstro se a gente colocar no computador. E é isso que eu vou fazer agora. Vamos lá? Vamos colocar então, né? Tem certeza, né? Certeza, mano. Tá preparado? Preparado. 3, 2, 1. Aí, foi. Meu Deus! O que? Tá trancada a porta? Mano! Tá trancada a porta? Tá, velho! Tá, mano! Tá, velho! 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 Thank you.
Ele entrou atrás da gente, atrás disso. E eu continuei com isso. Eu te avisei eu peguei. Pra não ter pegado isso. Mano, mas não tinha outro jeito da gente saber. A gente nem sabe se isso é dele ainda. Lógico que é, velho. Mano, não tem certeza se ele estiver procurando outra coisa. Ele foi no quarto. Mas se ele estiver procurando outra coisa, eu sei que ele tava procurando uma coisa. Eu vi ele procurando. Ele procurou na prateleira e ele tava procurando no guarda-roupa. Quando ele foi em você, o Nicolas jogou um negócio dele e ele não te pegou. Se o Nicolas não tivesse jogado, ele tinha te pegado. Eu falei pra devolver esse cofre lá pro esgoto. Mano, o cofre, eu acho que não. Mas, mano, não tem sentido. É isso aqui que ele quer. Ele entrou no nosso quarto porque ele quer isso. Alguma coisa tem nesse pendrive que é muito importante. E eu tenho que descobrir, porque tem alguma coisa aqui que, mano, ele quer muito. A prova disso é o que a gente acabou de viciar, mano. Eu não sei, velho. Eu não sei o que a gente faz, porque eu tô com medo. Se a gente sair daqui, ele pode estar aqui agora na posse esperando a gente. Eu não sei o que a gente faz. A única coisa que a gente tem que fazer é descobrir o que tem nesse pendrive. Mas agora a gente precisa. O computador não tá aqui. Mano, a gente precisa de algum jeito. A gente precisa acabar com isso, mano. Eu já não aguento mais, velho. Eu não aguento esse monstro mais aqui, mano. Pelo amor de Deus. Eu tive uma ideia. Ali no banheiro tem uma janela grande. A gente pode passar por lá. Passar por lá, não sei se a gente consegue passar. Mas pelo menos a gente consegue saber o que tá acontecendo. Ver ele saindo, alguma coisa do tipo. É porque é perto da sala, então. Vamos lá, vem, vai, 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 vai. Acende a luz. Ai! Deus, Reinaldo! Eu fiquei com medo de ter alguma coisa aqui, mano. Tá, mas abre a janela. Calma, pera. Cuidado, a gente não sabe o que tem aqui, a gente não sabe o que pode estar acontecendo. Então vamos ficar com cuidado. Não apela de uma vez não, vem cá. Vem cá mesmo, Jacaré. Calma, aqui, ó. O mundo já tá de noite, mano. Não dá pra ver nada, mano. Reflexo. Não deixa a gente ver. A gente vai ter que realmente abrir a janela. Abre ela aí. Calma. Abriu. Que a gente tem a visão lá de baixo, galera. A gente pode, sei lá, tentar ver algum movimento suspeito, alguma coisa. Mano, acho que a gente coisa. Consegue sair aqui, velho. Também acho. Dá pra gente pular, mano. Será, aqui, mano? Tipo, ali, aqui, ó. Será que vai dar? Ainda. Não, vai não. Calma. Isso, vai. Calma, né? O que ele tá fazendo? Abaixo, Nicolas. Meu Deus, mano. Tá voltando. Ai, meu Deus. Mano, tá mexendo no seu carro, tá indo, tá mexendo no carro. Mano, ele tá entrando no carro, tá no seu carro, pai. Mas como que ele pegou minha chave, mano? O carro tava trancado, velho. Meu Deus. O que ele tá fazendo? Calma. Respira, me dá isso aqui. Respira. Ele tá ficando calmo, mano. Não, gente, já se passaram uma semana desde que o monstro veio e sumiu com o carro do pai. Já tem também, galera, um tempinho que o monstro não aparece e isso me preocupa um pouquinho. Eu realmente quero muito encontrar o carro do pai, porque, mano, depois daquele dia a gente ficou muito assustado. Foi um baque pra gente, eu acho que foi a vez que a gente ficou mais perto do monstro. Então, mano, eu mesmo tô em choque até agora. Não tive coragem de pegar o pendrive e colocar no computador de novo com medo do monstro aparecer. Mas, assim, eu tenho certeza que no pendrive tem alguma coisa muito importante que o monstro com certeza quer. Só que assim, galera, eu realmente tô com medo de plugar o pendrive no computador. Então, mano, deixei ele de lado. Eu quero priorizar agora a busca do carro do Paim. Porque, mano, o Paim tá sem carro. E o Paim precisa muito do carro dele. Tanto pra vir nas gravações, quanto pra ir em qualquer lugar. Então, mano, o fato do Paim tá sem carro é uma coisa que atrapalha muito a gente. E assim, galera, eu tinha marcado com os meninos meio dia aqui em casa pra gente tentar ir atrás do carro do Paim, pra ver se a gente encontra o carro de alguma forma. Só que assim, galera, já são quase 1:30 da tarde e até agora nada deles chegarem. E assim, galera, eu acho que é muito melhor a gente procurar
procurar o carro dele de manhã, cedo, enquanto tem luz do dia. Porque, mano, se a gente deixar pra procurar o carro do pai à noite, é muito mais complicado e corre risco do monstro querer pegar a gente de alguma forma. É muito melhor e mais fácil entrar atrás do carro dele de dia. Então, assim, gente, eu vou usar o Zenly, que é um aplicativo que eu baixei recentemente, pra ver onde que o pai está. Até mesmo pra eu saber se ele vai conseguir chegar a tempo da gente procurar o carro dele de dia. Então, ó, galera, vamos abrir o Zenly pra ver onde que ele tá. Ó, essa é a minha localização. Vamos ver, cadê o pai, mano? Ele não tá perto da minha casa, ele não tá em volta, ele não tá nem chegando, mano. Vamos tirar o zoom aqui, quer ver? Ó, o pai tá aqui, ó. Caramba, cadê o pai? Caramba, mano, o Zenly tá mostrando que o pai tá no aeroporto. Que o pai tá fazendo no aeroporto, mano? Caramba, que o pai tá fazendo no aeroporto? A gente marcou de gravar meio-dia e o Zenly tá mostrando aqui que ele tá no aeroporto, mano. Caramba, o aeroporto é mais de uma hora da minha casa. Vai demorar muito pra ele chegar ainda. E, mano, o Zenly é muito preciso. Então o pai realmente tá no aeroporto. Vou mandar uma mensagem pra ele aqui no Zenly mesmo. Quer ver, ó? Mano, cadê você? Você vai demorar? Mandei pra ele, mano, aqui no próprio Zenly, pra ver se ele se toca, que ele tá atrasado. Gente, o pai acabou de me responder aqui no Zenly. E olha o que, que ele me mandou, mano. Tô sem carro, mano, foi mal. Ficar sem carro é complicado. E assim, galera, o problema dele atrasar é que, mano, se escurecer, procurar o carro dele de noite vai ser complicado, eu tô falando. Vou responder o pai com emoji, galera, pra não atrasar ele, ó, pra ver se ele se toca que ele tá atrasado. Então assim, galera, o que me resta agora é esperar, ver se ele vai chegar rápido. Tô esperando o Nicolas e o Biel também. Vamos torcer pra eles chegarem rápido pra gente já começar a buscar o carro do pai logo. Bom, gente, já se passaram 10 minutos e nada dos meninos chegarem. Tô olhando aqui no Zenly, galera, e o pai ainda tá no aeroporto. Ele nem saiu de lá ainda, mano. Isso porque ele me mandou mensagem falando que tava chegando. Então, assim, eu vou ligar pra ele aqui, porque ele tá demorando muito. Senão ele vai acabar demorando e vai acabar escurecendo, mano. Então, ó, vou ligar pra ele aqui, vou colocar na viva voz. Quero ver qual que é a desculpa que o pai vai dar. Tá chamando, ó. Alô? Paim? Oi? Cadê você, véi? Não vai vir mais, não? Eu já tô chegando na sua casa já, mano. Você o quê? Eu já tô quase na porta já. Já tô praticamente na porta da sua casa, mano. Você tá falando que tá na porta da minha casa? É, já praticamente já. Já tô de papo daí já. Então, pera aí, calma. Na porta, né? Calma, deixa eu ver aqui. Tô olhando aqui na porta da minha casa. Já tô chegando, velho. Ó, na porta da minha casa você não tá. Quer ver? Aqui! Mano, pai, você tá no aeroporto, mano. Eu tô vendo pelo Zenly que você tá no aeroporto, mano. Foi mal, desculpa. Mano, tem carro complicado, eu tô conseguindo fazer os trades vídeos. Mas pode ficar tranquilo, eu já vou sair daqui, já tô chegando. Pode ter certeza, já vou sair do aeroporto aqui agora. Demorou, vem rápido, mano, senão vai escurecer. E se escurecer, vai ser muito pior pra achar o seu carro, mano. Pode ficar de boa, vou dar um jeito. Vou chegar em 20 minutos. 20 tá. minutos eu tô aí. Demorou. Falou. Ele falou que vai chegar em 20 minutos. Não sei como ele vai chegar em 20 minutos, porque ele realmente tá muito longe. O aeroporto é muito longe da minha casa. Então, assim, galera, o que me resta então é esperar alguém chegar. Nossa, mano, foi mal pela demora, cheguei. Bora gravar? Ué, só tá você aqui. Eu tô esperando você. Cadê os meninos? Cadê o pai? Cadê? Ué. Mano, o pai, se eu te contar, você não acredita. Ele tá no aeroporto. Na hora dessas. No aeroporto. Mas como é que você sabe que ele tá no aeroporto? Eu sei, mano, porque eu baixo um aplicativo que mostra onde ele tá. É muito legal, mano. Chama Zenly. E mostra em tempo real e é muito preciso onde que ele tá, ó, tá vendo? Inclusive, ele tá no aeroporto até agora, tá demorando. Se demorar mais, vai escurecer e a gente não vai conseguir buscar o carro dele ainda. Ah, tem que buscar. Nossa, é mesmo. Mano, mas isso em tempo real? Isso aqui, mano, é ele? É, inclusive, pera, deixa eu mandar mais um emoji pra ele aqui, ó, pra ele ver que eu tô apressado, tá vendo? Aí. Caramba! Mano, eu vou baixar também, como é que chama? Chama Zenly. Mano, baixa mesmo, porque isso vai ser muito importante. Ainda mais hoje que a gente vai procurar o carro. Isso é uma forma dele se achar, mesmo se a gente se perder, entendeu? Então, mano, baixa aí, baixa logo. Ah, boa, vou baixar. Ó, eu baixei aqui. Mas como é que eu te adiciono? Ó, tem uma forma muito legal de adicionar, ó, que é só chegar com o celular perto do outro assim e bater um no outro na mão, só fazer tipo um bump, ó, quer ver? Ah, é? Caramba! Apareceu, ó, tá vendo? Você acaba de fazer um bump com o Nicolas. Caramba! Adicionar como amigo, tá vendo? Aí me adicionei também, tá vendo? Tá muito legal. Meu Deus! Se adicionar os seus amigos, é só você chegar e bater. É só pra... Caraca, é fácil, né, mano? Muito legal. Beleza, agora, ó, eu consigo ver, ó, que o Nicolas tá perto de mim. Dá pra ver que o Nicolas tá aqui do meu lado, tá vendo? Nicolas e Naldinho. É muito preciso. O pai, até agora, tá no aeroporto. Vou ter que esperar ele chegar, porque, mano, só com ele nós vamos poder sair pra procurar o carro que o monstro pegou. Bom, gente, já tem uns 40 minutos que a gente tá esperando o pai, ele até agora não. Nada. Mas parece que finalmente ele tá chegando, ó. Tá mostrando aqui que tá na rua, tá vendo? É bem preciso mesmo. A qualquer momento, então, ele deve aparecer ali, né, Nicolas? Tá falando que é dali, ó. Qualquer momento, ele deve aparecer. Vamos esperar, então, ele chegar. Caramba. Ali, ó. Tá chegando mesmo, ó. Tá chegando. É ele mesmo? Caramba, mano, eu tô realmente de cara. É muito preciso. Caramba. Ali, ó. Tá falando que ele tá aqui na frente. Aqui, ó. Ó, tá chegando, chegou. Caramba, vamos ajudar ele. Caramba, pai, o que aconteceu, mano? Caramba, pai. O que aconteceu, velho? O que aconteceu? Eu levo pra você, mano. O que aconteceu? Eu tô suado, velho. Caramba, tá todo suado. Olha isso aqui. Não, peraí. Você falou que ele tava no aeroporto. O pai. Ele veio... Meu Deus. Calma,
Alguma rápido que eu consigo. Mas o que aconteceu, mano? Por que você não tava pedalando a bicicleta na hora que eu fui? Porque, mano, tá complicado, Zé. É o único meu meio de transporte é esse aí, velho. Depois que o monstro pegou meu carro, não sei o que eu faço, mano. Mas, mano, por que quando eu te vi, você não tava andando nela, então? Olha ali. O quê? Caraca. O pneu ainda estoura comigo. Caramba, olha o pneu, mano. Olha isso aqui. Tirou aqui. Como eu andar, velho? Caramba, mano, o pai tá azarado. Tem muito tempo que você tá empurrando ela? Meio caminho, no meio do caminho ela... Olha só que triste, o monstro pegou o carro dele e o pneu do único meio de transporte dele fura. Caramba. É, seu pai, pode ficar tranquilo, mano. Que hoje a gente não vai sair aqui da minha casa sem achar o seu carro, fechou? Fechou, mano. E sem arrumar o pneu do seu bicicleta. Às vezes, mano, a gente pode fazer uma troca. No lugar do carro, a gente tenta dar a bicicleta pro Zé. Nossa, Enaldo, mano. Pelo amor de Deus, até hoje você não aprendeu. Todo dia a mesma coisa, você tenta falar, ele tem que tampar sua boca. Você não aprende, né? Você não aprende. Tá. Mas eu posso assistir. Deixa sua bicicleta ali no cantinho. E vamos procurar o carro. Gente, seguinte. A gente não pode sair hoje sem encontrar o carro do pai. Por favor, mano. O condomínio é muito grande. E eu já liguei na portaria desde aquele dia pra não autorizarem a saída de um carro com a mesma placa que o seu. Então, assim, eu acho que o carro com certeza vai ficar no condomínio. Mas só que, mano, o condomínio é muito grande. Não sei, eu não tenho certeza de nada. Só sei que eu liguei no condomínio e eles me falaram que nenhum carro com a placa igual a do pai saiu pela portaria. Ou seja, isso quer dizer uma coisa, que o carro do pai tá no condomínio. Só que, assim, o condomínio é muito grande. E nós não vamos conseguir encontrar o carro hoje se a gente não começar a procurar rápido. E dependendo, eu acho melhor a gente se separar pra gente cobrir uma área maior e ver se a gente acha o carro. O que vocês acham? É verdade. É melhor. Todo mundo tá com o Zen baixado pra se acontecer alguma coisa, a gente conseguir rastrear e achar você. Sim, então fechou. Então, mano, boa sorte. Qualquer coisa, mano, vocês gritam. Vocês mandam uma mensagem, não sei, que eu encontro vocês pelo Zen. Seguinte, fechou. Pai, vai pra aquela parte ver se encontrar alguma coisa no condomínio. Eu e o Nicolas vamos pra cá e lá na frente te separa, fechou? Vamos. Então vamos lá. Nicolas, vai por ali que eu vou por ali. Fechou. Qualquer coisa que você encontrar, você me liga ou você me grita. Demorou. Gente, eu já tô caminhando aqui pela rua já tem uns 10, 15 minutos. E assim, esse aqui foi o primeiro carro que eu encontrei em todo o meu percurso. As ruas estão muito desertas, como vocês podem ver, ó. Não tem nada, quase não tem carro. É um ou outro que eu tô encontrando, não tem carro nenhum mesmo. Eu realmente tô com medo de não encontrar o carro do pai. Porque assim, eu já andei muito e até agora não vi nada. Mas ao mesmo tempo eu fico na dúvida, porque a segurança do condomínio me garantiu que nenhum carro com a mesma placa do carro do pai passou pela portaria. Gente, eu tô começando a ficar preocupado. Já tem muito tempo que eu tô andando e até agora eu não achei nada, nenhum sinal do carro do pai. Eu tô começando a ficar preocupado com os meninos também, porque a gente se separou e eu não tive notícias de ninguém depois que a gente se separou. Eu tô começando a ficar com medo. Eu tô olhando aqui no Zen, olha só, a localização do pai não muda, já tem um tempo, isso quer dizer que ele tá parado. E ao mesmo tempo, galera, tô vendo aqui que a bateria dele tá quase acabando. Tá falando aqui no Zen que ele tava com 8% de bateria há 12 minutos atrás nessa localização. Ou seja, ou ele tá parado nesse lugar, ou então a bateria do celular dele ele deve ter acabado. Eu tô com medo, galera, porque já tem umas meia hora que eu tô andando, não recebi notícia dos dois e o pai, hein, galera, daqui a pouco pode ficar incomunicável quando a bateria do celular dele acabar de vez. Então, vamos continuar andando aqui. Se eu não achar nada, eu vou ter que voltar. Que isso? Caramba. Caraca, uma carta. Tem uma hora que eu tô andando e essa é a primeira vez que eu acho alguma coisa que pode ajudar. Isso aqui é uma carta. O que que isso significa? Significa que o carro do pai pode estar por perto, ou sei lá, o zap pode estar por perto. Mano, muito estranha essa carta. Muito estranho mesmo, velho. Caraca, achei muito bizarro isso. Essa é a primeira vez que a gente tem esse tempo todo. Ai, meu Deus! Que é isso? Corre! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, acho que a gente despistou ele. Caramba, mano, eu tô com muita medo. Só que eu tô muito cansado. Meu Deus, foi por muito pouco que o monstro não me pegou. Foi por muito pouco, mano. Meu Deus, tô muito cansado e... meu Deus, vocês estão ouvindo isso? É o Nicolas. Nicolas! Mano, ele tá por ali, mano. Vamos! Caramba, será que o monstro pegou ele? Quase que o monstro me pegou, mano. Meu Deus, mano. Caramba. Vamos ver a localização dele no Zen. Caramba. Vamos ver se a gente acha ele. Ó, a gente tá aqui. Vamos ver a localização dele. Cadê? Mano, o monstro não pode ter pegado ele. Caraca. Aqui. Achei o Nicolas. Aqui. Caramba, mano. Ele tá um pouco longe. Ele tá nessa rua San Marino. Tirando do mapa, olha onde ele tá. A gente tá um pouco longe. Mas pelo visto, é só seguir essa rua aqui, que na curva, um pouco mais pra frente, a gente vai achar ele. Vamos lá, que se o monstro tiver pegado ele, a gente não tem muito tempo. Vamos. Mano, segundo o Zen, o Nicolas tá no fim dessa rua, mano. Vamos. Nicolas! Nicolas! Nicolas!
Ele tá ali, eu tô ouvindo. Vamos, ele tá ali, vamos, vamos. Socorro, me ajuda. O que foi, mano? O que aconteceu? Mano, eu pisei no chiclete, me ajuda aqui na moral. Como assim, mano? Olha só. Ai, mano. Como assim, mano? Eu pisei no chiclete. Como é que você me grita socorro com isso, mano? O monstro quase me pegou agora, mano. Quem que apareceu? Cara, Zap? Não fala esse nome. Quase que o monstro me pegou agora. E eu sei de gracinha gritando socorro com a gente chiclete. Mas prendeu no meu tênis, cara. Mano, eu não consegui andar. Escuta, o monstro quase me pegou. Não fala esse nome. Então ele tá por aqui. Vamos ainda? Vamos procurar o Paim. A batida tá quase acabando. Então vai. Calma, vamos ver no Zen onde ele tá. Mano, o Paim, desde a última vez que eu vi ele no Zen, ele tá aqui. Até agora? Com 8% de bateria. Tem uma grande chance da bateria dele tá acabando. E o monstro quase pegou. Ele pode ter ido atrás do Paim. Então vamos atrás dele. Vamos, mano. Rápido, mano. Eu acho que tá ali mais na frente, mano. Vai. Pera, tá movendo. Caramba. Calma, Paim. Parece que deu sinal. Caramba, tá dando pra ver. Ó, a gente tá aqui. Ele tava mais ou menos aqui também. Parece que ele andou pra cá, mano. Olha só. Caramba. Meio que pro nada. Mas não tem nem estrada. Calma, vamos ver a bateria dele. 1%. Caramba, 1%. Deixa eu tentar mandar mensagem pra ele, caramba. Será que ele vai ver? Paim, onde você tá? O monstro quase me pegou. Caramba, olha aqui. Pode ser que a bateria dele acabe e o sinal dele suma de novo. A gente tem que saber mais ou menos o trajeto que a gente vai fazer. A gente tem que vir pra cá, que a última localização dele é essa daqui. A gente tem que correr pra cá e procurar ele nesse sentido. Eu tô com medo do monstro pegar ele. Mano, tá... então vamos, porra, rápido. Pera. Calma, aqui tem uma subida e uma descida. Melhor a gente olhar no Zen. Mano, a gente tá bem mais perto. Só que assim, eu acho que a gente tem que subir essa rua e depois virar pra direita. Aí a gente vai chegar no provável lugar onde o Paim deve estar. Vamos rápido. Pera, calma. Eu acho que é... Pra lá. Vamos, vai. Mano, onde é que a gente tá aqui, velho? Olha isso aqui, Naldo, tá certo? Mano, a gente tem que ir atrás do Paim, velho. Você não viu o monstro, eu vi. Olha isso quase daqui. Quase que ele me pegou, mano. Olha isso daqui. Quase que o monstro me pegou. Mas tá certo. Aqui tá mostrando que tá certo. Eu não sei onde o Paim tá, eu não sei se alguém pegou ele. Mano, ele pode estar perdido. Alguma coisa pode estar acontecendo com ele e a gente não sabe. Mas então o caminho tá certo. Mano, pelo que eu tô vendo, a localização do Paim tá no fim daquela rua. A gente tem que ir então, antes da chuva começar. Então vamos. Vamos. Meu Deus. Mano, eu acho que o Paim tá ali. Olha aqui, segundo o Zen, o Paim tá bem na minha frente. Ele deve estar no carro. Então vamos ajudar ele, mano. O carro do Paim tá ali. Mano, já tem um bom tempo que a gente não viu o carro do Paim. Parece que o carro do Paim tava aqui há muito tempo. E a localização do Paim dada no Zen foi vista pela última vez aqui também. Pera, pode estar alguma coisa errada, mano. Pode estar alguma coisa suspeita. Olha como o carro dele tá, mano. Caraca. Mano, olha como é que o carro do Paim tá. Ele parece estar abandonado aqui há muito tempo. Caramba, olha isso. Mano, olha como... Pera. Eu tô vendo alguma coisa. Segura. Mano. Meu Deus, Paim! Caraca, ele tá amarrado! Calma! Solta ele! Calma! Solta, mano! Rápido! Ele me pegou, mano, ele tá perto! Vambora, mano! Fale o carro dele, mano! Vambora! Vai, mano! Abre! Isso, mano. Meu Deus. Tá bem, Paim. Vai, mano. Graças a Deus, mano, eu te encontrei. Mano, eu fiquei muito preocupado. Porque no Zen, você ficou travado. Você ficou marcando só a sua última localização, mano. Eu nunca passei isso na minha vida. O que aconteceu que você ficou travado lá, mano? No Zen, ele só mostrava a sua última localização, mano. O monstro, mano, ele me pegou. E aqui? Ele ficava colocando aqui, ó. Tá vendo aqui em cima? No modo Ghost. Então, o modo Ghost só fica travado na minha última localização, mano. Então, vocês vão conseguir me ver. Ah, então é isso, mano. Por isso ficou travado, mano. O Paim tava o tempo todo no modo Ghost. Mas, hein, mano, como é que você fez pra desabilitar essa habitação pra gente conseguir te achar? Quando ele saiu, eu peguei o celular e desabilitei na esperança de vocês me encontrarem, mano. Caraca, mano. Por causa que essa era a minha única esperança, mano. O Zen foi minha única esperança, mano. Mano, sério, se o Zen não fosse tão preciso que nem ele é, eu não tinha te encontrado, mano. Caramba, velho. O Zen realmente salvou a gente. E assim, galera? Vamos entrar, tá chovendo. Eu sei que o monstro pegou seu carro. Eu sei que hoje foi um dia de muita adrenalina. Só que assim, eu acho que agora já passou da hora da gente descobrir o que tem no pendrive que a gente achou no cofre. Vamos lá? Vamos! Bom, gente, chegou o momento então, tão aguardado, a gente descobrir o que tem nesse pendrive. Vamos lá. Pendrive cheio.
Eu tô realmente com medo. Mano, esse pendrive é um pendrive que tá dentro de um cofre. O que pode ter aqui dentro pode ser uma coisa que vai surpreender muito a gente. Será que a gente olha mesmo, mano? Cara, não, quer nem abrir, mano. Tá, mano, tô com medo, viu? Esse negócio vai travar meu computador. Mano, a gente tem que descobrir, mano. E depois esse trem vai ter um vírus. Vai estragar meu computador. Não, lógico que não, mano. Uai, pra que ele ia esconder um vírus? O pendrive tá quase tudo vazio, não parece. Não tem nada aí, mano. Não tem nada, mano. Olha, cheiro, tem um arquivo. Peraí, calma. O que é isso? Não sei, tem um arquivo aqui. O que é isso? É um arquivo 21215. Ah, eu não acredito numa coisa dessa, Enaldo. Mano, é um arquivo, Enaldo. Não acredito, velho. O quê? Sério, mano? A gente passou isso tudo por causa disso, velho. A gente não sabe o que tem nesse arquivo. Pode ser que tenha alguma coisa bizarra, alguma imagem comprometedora, alguma coisa, alguma revelação bombástica. Nós só vamos saber o que tem nesse arquivo depois se a gente clicar, você concorda? O que um arquivo faz? Isso aqui é o quê? Que arquivo é esse? É um arquivo... Ah, isso é uma imagem, Enaldo. Tá, pelo amor de Deus, então, mano. Então abre a imagem, mano, chega de falar e abre. Tem uma imagem dentro de um... Não, lá. Eu vou abrir, vou abrir. Calma, calma. Que isso, mano? Perda de tempo. A gente tá perdendo nosso tempo com uma coisa desnecessária. Que perda de tempo, perda de velho. Tempo, mano. Isso é um bando de rabisco. Uma foto com um rabisco. Mano, pelo amor de Deus, mano. Escuta, eu não acredito que a gente... Escuta, ah, não, mano. Mano, quem que guarda um pendrive? Pode escrever alguma coisa? Mano, não faz sentido um pendrive. Tá dentro de um cofre, tudo perdido, escondido. Mano, pelo amor só uma Deus, imagem, mano. Sem sentido? Tem sentido. Lógico, tem sentido. Que não. Olha aqui, olha aqui. Olha é um bando de rabisco. Não tem nenhum sentido isso aqui. Olha isso aqui. Z, hashtag... Nada. E que você tá conseguindo entender alguma calma, coisa? Não, calma, não, calma, mano, calma, quem calma, que guarda um pendrive, uma foto rabiscada, calma, num cofre? Mano, isso pode ser. Mano, não tem lógica, pera, mano. Pera, pelo pera, amor pera, de pera, Deus. Pera, vamos pensar, tem que ter um sentido, calma. Mano, isso é algum código, pai, não faz sentido, não tem que ter algum, tem que ter um sentido, mano, não sei. Você quer que eu te mostre o que é isso? Ah. Rabisco. Mano, não faz sentido. Tem, olha aqui. Olha aqui, filma aqui. Tem um ponto, uma vírgula. Mano, isso aqui tem que ter algum sentido. Eu já vi algum joguinho, isso alguma aí coisa é, assim. É véio. Jogo da velha. Não, mano, é aquele joguinho. Cada símbolo representa uma letra ou um número. Ah, para com isso, Enaldo. Não faz isso sentido. Existe, faz mano. Sentido. Isso não existe, mano. Eu já para já, com. Ah, mano. Não, eu juro que. Mano, eu já fiz um jogo assim, eu já brinquei assim na escola. Alguma coisa deve completar isso aqui, pai. Não faz sentido. Isso aqui é um enigma, mano. Calma, calma, calma. Será que a gente não deixou alguma coisa no colo? Alguma coisa cair no chão. Tem que ter alguma coisa pra completar isso aqui, velho. Não vi nada, então. Mas vamos voltar lá e procurar. Eu acho legal. Que, mano, não faz sentido. Alguma coisa deve completar. Alguma coisa que a gente não deve ter percebido deve completar isso aqui, mano. Pera aí. Deixa eu entender melhor. A gente perdeu tempo com isso. Você quer perder mais tempo com uma coisa que não existe. Caramba, pai, você tem que abrir mais sua mente. Mano, eu sei, eu quero desvendar esse mistério do monstro. Só que isso não tem nada a ver. Mano, então faz o seguinte. Vamos refazer os nossos passos e vamos ver se a gente deixou passar alguma coisa, deixou passar alguma pista, alguma carta, algum, sei lá, alguma coisa que dê sentido pra isso. Ah, mas você que sabe. É a solução, é a única alternativa, você concorda, Nick? Eu acho que tem alguma coisa que completa isso. Com certeza. Tem que ter algum sentido mano, esse negócio. Acho que a gente, sei lá, mano. Enquanto a gente podia estar desvendando realmente o mistério do monstro, a gente tá perdendo tempo com isso, velho. Eu acho que vai então dar. Então vou lá tirar dúvida. Então vamos. Seguinte, eu acho que vale a pena a gente dar uma olhada no cofre, porque, sei lá, como esse pendrive tava escondido no cofre, pode ter mais alguma coisa escondida no cofre também. Só tô começando a ficar com medo. Começou a chover e daqui a pouco vai escurecer. E eu realmente não quero ficar procurando pistas no escuro. Vamos ver se a gente acha alguma coisa rápida. Vamos. Caramba, mano. O pessoal encheu aqui de entulho e colocou coisa até em cima do cofre, mano. Olha lá. Caramba, tem até coisa em cima do cofre, mas não faz mal. Vamos procurar pra ver se a gente acha alguma coisa em algum canto, sei lá. Vou só tirar esses negócios aqui de cima do cofre, mano, porque... Não, mano, tá bizarro. Cheio de entulho. Não... O pendrive que nós achamos, ele tava tudo debaixo, ó. E pelo que eu tô vendo, não tem mais nada. Joga uma luz aí, vai, isso, boa. Não tem mais nada, ó. Aqui assim, não. Tem uma gavetinha aqui, mas não, também não tem nada. Assim, em cima? Tipo, aqui, né? Não, tem nada, só tá meio molhado. Porque o pessoal deve ter mexido aqui, não sei. Aqui por baixo dele, assim, também não tem nada. A gente não deixou passar nenhuma pista. Mano, tipo assim, como eu acho que a gente não deixou passar nenhuma pista no cofre, o único lugar, talvez, que a gente possa ter deixado passar alguma pista é o túnel que a gente achou o cofre. Não sei, pode estar alguma coisa que caiu, sei lá, quando a gente mexeu no cofre e ficou jogado no túnel. Então eu acho que vale a pena a gente dar uma olhada no túnel também. Vamos lá? Eu ainda acho que é perda de tempo. Que perda de tempo, pai? Vamos lá. Yeah.
Daqui a pouco vai escurecer. Eu acho que a gente tem só umas meia hora de luz, mas a gente chegou no túnel. A partir de agora, pai, vamos ficar atento em absolutamente tudo. A gente pode ter deixado cair alguma pista aqui no chão, até mesmo porque foi aqui que nós encontramos as cartas. Fica atento em tudo. Qualquer coisa pode ajudar a gente a desvendar esse mistério. Então, mano, dá uma olhada no chão, vamos já procurando, vai. É bom que aqui a gente pode realmente encontrar alguma coisa que vale a pena, né? Será que não tá por ali, não, onde a gente achou as cartas? É, eu acho melhor a gente olhar por ali, porque descer agora, ainda mais chovendo, eu acho que vai ser... Acho que não vai dar também, não. Vai ser complicado. Complicado, mano, é que eu realmente queria dar uma olhada no túnel, velho. Porque realmente pode ter alguma pista lá. Sei lá, tá molhado, tudo ensopado, com risco da gente escorregar e se machucar é grande, eu acho melhor a gente deixar pra procurar lá outro dia. Foi aqui que nós montamos o primeiro enigma das cartas, não foi? Foi nessa pedra. Não sei, mano, vamos procurar, procura em volta, pai, pode ter alguma coisa. Procura por ali que eu procuro aqui, se você ver alguma coisa, você me fala. Tá. Será que tá por aqui, mano? Ah, velho, eu ainda acho que é uma perda de tempo isso. Eu fui trocar de roupa que tá frio, eu fui colocar a calça. Mano, então faz o seguinte, ajuda a gente a procurar alguma pista. A gente tá refazendo os passos que a gente já fez pra ver se a gente encontra alguma pista que a gente deixou passar. Eu vou lá pra cima. Vai, vai, vai. Nick, já sei. Você que tá de calça, vai dar uma olhada no túnel. Nem eu, nem o pai, a gente tá conseguindo ir pro túnel, porque, mano, a gente tá de chinelo e de bermuda. Como você tá de calça e de crocs, talvez seja mais bom pra você. Vou lá. Mas fica atento, não deixa passar nada. Qualquer coisa eu grito. Nenhuma pista, qualquer coisa eu grito. Demorou. Isso aqui não tava aqui, não. Eu tenho certeza. Reinaldo! Oi. Mano, olha isso aqui. Mano, eu acho que na boa isso aqui é só entulho, pai. Não, ah, mano, mas vai que tem alguma coisa aí, mano. Você não sabe. Não sei, isso aí não tava. Eita. Ei. Calma. Isso, mano. Você foi no túnel? Eu fui. Mano, conta pra gente. Com certeza se tiver alguma coisa. O que você viu? Conta pra gente. Nada. É porque pingou em mim, velho. Assustei. Pelo amor de Deus. Então você não achou nenhuma pista? Como que você faz uma coisa dessa com a gente? Aí tá num lugar desse e você fica fazendo isso? Mano, eu tô com medo. Me dá isso aqui, mano. Eu vou ver se eu acho alguma pista aqui, porque do jeito que tá, a gente vai sair daqui sem nada. Eu tô lembrando aqui. Quando usar... Falar! Boa, Nicolas. Quase que você fala de novo. Quase que você falou. Monstro. Eu assustei. Tá, mas continua. Desembucha. Fala. Quando o monstro me sequestrou, tentou me nocautear e tal, mas eu ainda tava vendo as coisas. Eu vi ele deixando um objeto cair, mano. Eu não lembro direito. Você tá falando que quando o monstro pegou você e seu carro, ele deixou alguma coisa cair no seu carro? Foi alguma coisa, mas no eu não liguei, carro. Porque não parecia ser nada demais, porque era tão pequeno. Mano, não parecia ser muita coisa. Você não tá entendendo, Reinaldo? Começa a ligar as peças. Véi, eu acho que a gente tem que ir agora correndo pro carro do pai, mano. Vamos, mas eu acho que não é nada, mano. Que não é nada, pai? Que caiu? Dele, velho. Vamos rápido, daqui a pouco vai escurecer. Não tem gente. Vai rápido, senão vai escurecer. Já tá escurecendo, pai. Calma, pera. Acende a luz do carro. Você tem certeza que viu ele deixando alguma coisa cair? Olha pra mim, pai. Você tem certeza? Eu tenho, mano. Então procura. Aqui, ó. Meu Deus! Calma, não é possível. É o mesmo, mano. É o mesmo pendrive. Esse aqui é o mesmo pendrive que tá no computador. Você tem certeza que você viu o monstro deixando isso aqui cair? Eu vi, mano. Eu tava meio que deitado ali, não sei. Eu vi alguma coisa caindo aqui, ó. Mano, não é possível, velho. Mano, mas vamos lá como? Ver. Eu não tenho pendrive assim. Não é meu. Vamos lá ver. Vamos ver se é o mesmo. Vamos. Vamos logo! São pendrives diferentes. São iguais, mas são diferentes. Eu tô impressionado. Vamos colocar os dois, mano. Vamos ver o que tem neles, mano. Calma. No primeiro pendrive tinha esse código aqui. Vou colocar esse outro aqui pra ver o que tem. Aí. Calma, parece que tá vazio também, mano. Mas calma. É igual, mano. Outro arquivo, olha aqui. Outro arquivo com os números bizarros. Meu Deus, eu tô até com medo, mano. Vamos abrir? Vamos, mano, vai. Mas pera. Eu acho legal a gente tirar foto desses números aqui, mano. Pra, sei lá, pode ter alguma coisa ali. Pega seu celular, então, mano. O meu não tá aqui do mundo. Quê? Eu não tô com o meu celular, velho. Não, pera aí. O meu tá dentro do carro. Pega rápido, vai aí. Pera aí. Reinaldo, Nicolas! Mano, por favor, vem calma, aqui! Calma, o que é isso aqui? Só vem aqui! Vem um monstro! O monstro tá dentro do meu carro, mano! Vem cá! Vamos rápido, vai! Vai, o monstro tá dentro do meu carro, mano! Corre! Eu tenho certeza absoluta, mano! Vai! Não, peraí! Não, peraí! Não!
Ah, pai, pelo amor de Deus, mano. Não, mano, ele tava aqui. Não, vem cá. Você falou que o monstro tava no seu ele carro. Ele tava. Me dá aqui. Não, ele tava. Não, não. O Paim falou que o monstro tava no carro dele. Não, não tem nada aqui, velho. Ele tava aqui sim, mano. Não tem nada. Tem alguma coisa aí, Nicolas? Tem nada. Nada? Nada. Mano, o Paim tá vindo coisa. De onde que ele viu o monstro? Eu sei que a gente tava desvendando. Que não, mano. Tá gravado aqui, ó. Tá na câmera. Não tem nada aí não, velho. Mano, não faz sentido. O Paim tá vindo coisa, mano. Para, mano. Eu sei o que eu vi. Paim, faça o seguinte. Toma a câmera, vi, pega seu celular, depois que você pegar o celular, você sobe pra gente ver o que, que tem aqui dentro. Não, não, velho, vocês não estão acreditando. Eu sei o que, que eu vi, mano. Eu sei. Ah, mano, nossa, velho. Nossa, eu tinha certeza, eu tenho certeza que o Zap tava... Não, mano. Mano, por quê, velho? Por quê? Calma, pô. Ele apareceu de novo. De novo. Tá maluco, você tá maluco. Para com isso, velho. Eu vi. A galera viu. Tá gravado. Pai, fala assim, respira, você tá vendo coisa. Para, velho. Eu sei, mano. Pelo amor de Deus, você sabe, mano. Tô acreditando, mas eu acredito. Eu acredito no que eu tô vendo, entendeu? Então, eu... Eu preciso trancar. Eu vou trancar a porta. Fecha na toca. Eu não quero arriscar nada. Estamos aqui com o segundo pendrive. Vamos ver se vai ter alguma coisa interessante, porque o pai tá doido. Vamos lá. Vamos abrir esse negócio aqui. Meu Deus. Caramba. Eu que tô doido, né? Caramba. Eu que tô doido. Mano. Olha isso aqui. O que que foi? Você não, você não entendeu? Isso é um monte de rabisco. Mano, você não entendeu? Presta atenção. Lógico que calma. Que eu entendi foi um monte de meu carro. Respira. Presta atenção. Cadê olha outra foto? Olha aqui, olha aqui. Tá vendo aqui? X igual a 1. Esse símbolo igual a 3. Essa bolinha igual a 2. Mano, isso aqui é um código que eu acho que vai desvendar aquela outra foto. De onde você tirou isso da sua cabeça? Olha isso aqui, mano. Você vai entender agora. Nossa, eu tenho que descobrir, porque pelo amor mano, de Deus. Mano, calma. Você vai entender agora. Olha aqui. Esses símbolos dessa primeira foto, do primeiro pendrive, são os mesmos símbolos que estão nessa outra foto com um número. Ou seja, cada símbolo significa um número, tá vendo? Olha aqui. Esse Z, por exemplo, aqui representa... 4. Essa hashtag aqui mesmo representa o 0. Mano, é um código. É um enigma. Mano, é só a gente ligar os pontos aqui que a gente vai... Pega um papel. Vamos lá. Vai, a mão. Calma, mano. Ó, pera. Vou te falando então, ó. O Z representa o número 4. 4 aí. 4. 4, beleza. A hashtag aqui representa... 0. Zero. Vai, coloca. Tem um ponto. Coloca o um ponto aí. Tem um ponto. Ponto. A bolinha aqui representa o 6. 6. Coloca 6 aí. 6. Colocou? Foi. Tá. Esse outro símbolo aqui que parece um L de cabeça pra baixo representa... 3. 3. 3, coloca 3 aí. Foi. Aí depois você coloca uma vírgula e esse tracinho aqui também. Foi. Tá. Esse símbolo bizarro aqui, vamos ver o significado dele. Calma. Aqui. 9. É o mesmo símbolo, né? É. 9, tá. 9. Esse símbolo aqui que a gente já viu é o 3. Coloca o 3. 3. Jogo da velha é o 0. Aí depois a gente tem a bolinha riscada duas vezes. A bolinha riscada duas vezes é o número 2. 2. Duas vezes o 2. 2. Deixa eu ver. A gente achou dois pendrives. O primeiro pendrive tinha essa imagem com esses símbolos. O segundo pendrive que a gente achou tinha as respostas e os significados de cada símbolo. Depois de fazer essa análise e as combinações, nós obtivemos essa combinação de número: 4 0 6 3 9 3 0 2 2. Mas e aí? Você não entendeu, mano? Você vai ligar pro monstro, vai falar, mano, opa, e aí? O telefone, pai, sabe o que é isso aqui? Isso aqui, mano, é uma coordenada que nem a gente viu lá atrás numa carta. É uma coordenada de alguma coisa. Ah, para com então isso. Então foi no mapa, mano. Caramba, mano, o pai. Não. Ele vocês estão dando importância fechada. Pra coisa errada. Coisa o monstro. Errada. O monstro tava dentro do meu carro. Foi só a gente achando o pendrive que ele apareceu. Ah, é o seguinte. A gente pode estar com a chave do mistério na nossa mão. Isso aqui, com certeza, é uma coordenada. Com certeza! Eu acho que vale a pena a gente seguir essa coordenada. Coloca no mapa. Ó. 4063 93022. Coloca aí. Coloquei. Achou? Calma.
É uma coordenada. Calma. E a gente não tá longe. É uma coordenada e a gente não tá muito longe. A gente deve tá uns 4, 5 km de distância. Reinaldo, eu quero ir embora. Pera. Eu quero, mano. A gente tem que dar as coordenadas. Mano, e se o monstro aparecer de novo? Não, mano. A gente tem que seguir. Isso aqui pode ser a chave pra solucionar nossos problemas, mano. A gente já tá com uma coordenada. Tava dentro do cofre, que só pra abrir o cofre já foi outro enigma. Então, mano, isso aqui pode ser o segredo. Se vocês estão comigo, coloca a mão aqui. Todo mundo, vai. Eu tô, porque a gente tem que acabar com isso. Vamos logo. Coloca a mão. Se for verdade, vai ser bom por um motivo. Então. Como já tá de noite, já tá escuro, já escureceu completamente, eu acho que não é inteligente da nossa parte seguir essa coordenada mesmo de noite. Vamos esperar amanhecer e quando tiver claro, a gente vai atrás dessa coordenada, mano. Deixa o seu like se você também tá curioso pra ver o que tem nessa coordenada. Bom, gente, já se passaram mais ou menos uma semana em que nós descobrimos essa coordenada aqui. Como vocês viram no episódio anterior, nós preferimos não ir atrás dessa coordenada de noite, justamente por estar escuro. Então, galera, nós esperamos um pouco, nós juntamos todos os nossos amigos e decidimos ir atrás dessa coordenada enquanto está claro pra gente ver o que nós vamos encontrar. Eu não sei se nessa coordenada a gente pode encontrar alguma coisa perigosa ou de valor do monstro, não sei. Então nós só vamos descobrir se nós formos atrás dessa coordenada. E assim, galera, como eu realmente tô com muito medo de ir atrás dessa coordenada, eu esperei hoje porque foi o dia que eu consegui reunir o maior número de amigos meus pra irmos juntos atrás dessa coordenada. Então, gente, eu tô aqui com o Nicolas aqui que vai com a gente, o Biel também vai com a gente, o próprio Aloysio que tá segurando a câmera isso também aí, tá indo. Eu prevejo muitos sustos nesse vídeo. Só o Paim que sumiu, cadê o Paim? Faço não. Já mano. Viu, né? Caramba, velho. Eu tava aqui o tempo todo, você tava falando aqui esse nossa, tempo todo, mano, eu tava atrás de você. Caramba, ah, mano. Mas não isso dá, aqui não. É um trem, isso aqui é um trem sério, tenso, tô morrendo de medo. Até de atrás hoje eu ainda acho que você não vai dar em nada. Pega o GPS. Vamos jogar isso no GPS e vamos aproveitar que tá claro e vamos colocar essa coordenada no GPS pra ver aonde que vai dar. Mano, eu coloquei as coordenadas aqui e deu nesse lugar aqui, ó. Você parece colocou que... certo? Tá muito longe, não? A gente tá aqui e o local é aqui. Então, pô, é muito perto. Você tá vendo que tá escrito ponte? Ponte do Belvedere. Que é isso, mano? Vamos lá pra descobrir. Mano, não vamos não. Lógico que vamos, meu filho. Ele está aqui hoje com o Biel. Olha o tamanho de Biel, Biel tem 2 metros de mano, altura, mas isso aqui velho. É não nada, velho. Por que você não... Ô, Biel. Hoje a gente só tá tendo 40 lá. É só por causa de você. Só porque você tá aqui, nós vamos lá. Você vai na frente. Não, o que é isso? Vai na frente. Eu também acredito em mim. Mas olha, bota o Biel do lado do pai. Olha. Não, mas o pai é meio que... O pai corre muito, filho. Mas só que o Biel impõe respeito. O pai foge atrás, eu já tô aqui. O pai foge rápido. Quando vocês veem o monstro, eu já tô aqui. Mas a ideia do Biel é justamente pro Biel poder bater de frente com o monstro, entendeu? A gente tá com uma segurança a mais. Eu acho que vale a pena a gente aí. Vamos, então. Eu também acho, mano. Mas, tipo, eu tenho quase certeza que lá não vai ter nada. E você que tem a ver? Eu não quero. Vai que ainda mais é, se a gente é for no carro do pai dele, a gente ter esse pendrive. A gente vai no seu carro? A gente vai no seu carro. É lógico. A gente vai com a peça? Tu tá achando que vai? A gente vai atrás do monstro, o carro do pai. Não, carro não. Que o monstro já entrou. Deixa eu ver se eu coordenar. Vocês acharam isso do nada. A gente encontrou essas coordenadas em pendrives que a gente teve que resolver um enigma no, nos pendrives do Zap. Reinaldo, para de falar você isso, já falou. Mano. Você não aprende. Desculpa. Vamos lá? Então vamos. Então vamos lá. Bom, galera, estamos indo aqui às coordenadas e tá levando a gente pra um lugar muito bizarro. Eu não sei se a gente vai conseguir entrar com o carro por muito tempo, porque é uma estradinha de terra, entendeu? É aqui mesmo? Ué, eu não sei. Talvez a estradinha é uma estradinha de terra. O Nicolas tá no carro da frente, ele não quis ir no carro do pai porque ele ficou com medo, já que o monstro apareceu, foi no carro do pai. É, ele ficou. Então a gente tá indo e assim, é uma estradinha de terra é aqui mesmo. Muito apertada mesmo. Se a gente quiser fazer um retorno pra voltar com o carro, a gente não consegue de tão estreita que é essa estrada. Então assim, galera, a gente vai tentar ir com o carro até onde o carro entra. Uma hora a gente vai ter que acabar... Mano, o que é aquilo? Como assim? Caraca. Caraca, cheio de imagem, caraca, velho. Caraca, velho. Olha isso, galera. Isso aqui é um carro abandonado no meio da estrada que a coordenada tá trazendo a gente. Meu Deus, eu acho melhor a gente parar aqui e descer daqui. Eu não quero continuar, velho. Meu Deus. Não, opa, aí, cuidado, velho. Mano, a gente precisa ver. Caraca, mano, meu Deus. O problema é que o Nicolas tá lá na frente, velho. Meu Deus. Caramba, galera. Olha isso. Caramba, é muito bizarro. São restos de um carro. Caramba. O Nicolas e o Aloysio já chegaram. Toma, Aloysio. Olha que bizarro, mano. Caramba. A gente preferiu parar o carro aqui, que a gente passou pela estrada, tá ficando muito estreita, e a gente se deparou com isso, mano. Um carro completamente destruído no meio da trilha que leva a gente pra coordenada do monstro. Eu não sei. Tem várias coisas escritas nele. Um monte de desenho bizarro.
coisa alucinógena, não sei o que é isso. Tem telha ali do carro, um carro literalmente abandonado. Caramba. Olha isso, velho. Posso falar uma coisa pra vocês? Eu acho que provavelmente esse carro aqui era de alguma pessoa que tava tentando ir pra mesma coordenada que a gente tá indo agora. Então fugindo, porque não, né, o mano? Carro tá ao contrário, mano. Mas claro que não. Ele tá indo embora, olha a frente dele, é pra cá. É, mas se isso aconteceu com esse, vai acontecer com os nossos carros também, né? Para, pai, não fala assim não, mano. Nossa, lógico véio. Que não vai acontecer. Não, isso aí deve ser alguém que deixou esse carro aí. Do nada, que abandonou o carro. Vai saber, às vezes o carro já tinha estragado, ou que não tinha mais conserto, eles vão deixar ali dentro da garagem? Lógico que não. Mano, olha isso aqui. Eu abri a porta pra... Tem uma pedra que mostra que destruiu a parte frontal do carro inteira. Se isso acontecer com esse carro, eu não sei o que pode acontecer com a gente. Eu quero ir, ver o que tem nessa coordenada e ir embora o mais rápido possível. Mano, olha isso aqui, velho. Como assim, pai? Você tá arrumando? Olha ali, velho. Calma, calma, tô pegando. Olha aqui, velho. Olha o motor do carro tá aqui, mano, inteirinho, velho. Como assim, velho? Mano, pode falar uma coisa? Tá. O quê? Eu acho melhor a gente já indo, porque a gente não sabe que horas vai escurecer e eu quero chegar nessa coordenada de dia, que eu não quero ir embora daqui de noite. Nem vamos, eu. Indo, vamos indo, vamos indo, vamos indo. Vai, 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 vai. Ô, pai, vamos, mano. Bora, pai, bora, pai. Mano, eu não sei por quê que eles estão com tanto medo, gente, mas sério. Olha como é que esse dia tá bonito, gente. Gente, pega aí. Ó, oh, mano, você demorou demais, pai. Você tá cansadaço. Pô, oh, mas aqui, a gente vai até pra onde, mano? A gente tem que chegar onde tá a coordenada antes de escurecer. E daqui a pouco escurece, mano. Vamos, mano, mas vai a pé, o carro tá lá atrás, mano. O carro não vai passar tá aqui, falando... a rua tá ficando cada vez mais estreita, mas mano. Mas dá... Oh, tá falando que ainda há uns 3 minutos de caminhada. Se 3 tiver... minutos andando? Mas se lá não tiver mais lugar de voltar, né? Então vamos. Mano, é melhor deixar ali, que aí... deixar os carros ali? Sim, aí dá pra dar o retorno. Igual. Lá não. Nossa. Vamos, vamos, só vamos. Gente, eu não tô aguentando. Gente, me espera. Eu não tô conseguindo nem gritar, gente. Olha lá onde eles estão. Acho que dá tempo de dar uma descansada aqui. Eu vou colocar vocês aqui no chão. Ai, peraí. Nossa, menina. Tô muito cansado. Ai, tem alguma coisa no... Ai, meu Deus. Ai, não saiu, meu. Deixa eu tentar alcançar eles. Ah, tô muito cansado, não dá pra descansar. Vambora. Gente! Oh, peraí, cheguei. Ô, Nick, você não pode ficar parado assim, não. É que mano. Tinha uma pedra no meu sapato. Escuta, ainda mais nesse lugar que é perigoso, que a gente não sabe onde que é. Você não pode ficar dando bobeira pra trás, mas a gente tem que andar junto. Tô segura aqui. Vamos logo, a gente tá quase chegando na coordenada, mano. Vamos lá que daqui a pouco a gente chega. Vamos, vamos, vamos. E eu tô muito ansioso pra ver o que, que nos aguarda, sério. Bom, gente, segundo o GPS aqui, a coordenada já é logo aqui na frente. Logo aqui na frente, supostamente, tem uma ponte. A gente já consegue ver a ponte. Se vocês analisarem ali no horizonte, tem a ponte. E eu acredito que seja lá a coordenada final que a gente viu no enigma do monstro que a gente achou no pendrive. Então, vamos rápido, mano. A ponte é ali. Vamos antes que escureça. Vamos, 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 vamos. A gente chegou, acho mano. Acho que a gente chegou, mano. Sério? Acho que a gente chegou. Não aguento mais andar. Olha aqui. Exatamente na ponte. Eu acho que é essa ponte aqui, ó. Tá vendo? É essa ponte. É muito alta. Caramba, vamos fazer o seguinte, deve ter alguma coisa aqui que a gente não tá conseguindo enxergar, porque não ia dar uma coordenada aleatória assim e não ter nada aqui, só se a gente decifrou o enigma errado. Eu quero ir embora. Vamos fazer o seguinte, Nicolas, procura ali, Liel, procura ali, o pai, procura ali, vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui debaixo da ponte, preste pra alguma coisa. Caramba, eu não tô achando nada. Caramba, mano. Também tô achando nada aqui, velho. Caramba. Caraca, olha isso. Olha isso. Como assim, mano? Olha isso aqui. Caraca. Que é isso, mano? Caraca, galera. Olha o que eu encontrei. Olha isso aqui. É um zap dourado. Uma chave, tinha uma chave. Meu Deus, tudo tá todo mundo bem? Sim. Tá todo mundo bem? Tá. Tá todo mundo aqui, né? Você ficou por último aquela hora abraçado com o monstro que colou. Ele quase te pegou, você não viu isso, não. Mas você tá bem? Não, tô bem, mas... Caramba, então vamos lá. Tô muito cansado. Nós encontramos uma carta dourada, que eu não sei o que significa, e uma chave. Que eu também não faço a mínima ideia do que seja. Inclusive, quase que eu perdi essa chave, mano. Deixei ela cair quando a gente foi correr. Quase que ela ficou pra trás. Ainda bem que eu consegui pegar. Caraca, foi por muito pouco. Mano...
O quê? Cadê meu celular? Como assim? Não sei, cadê meu celular? Tá no seu bolso, tava com não, não tá no meu bolso, velho. Tá você no meu bolso. Deixado cair algum lugar. Não tem como deixar meu celular cair no meu bolso. Meu bolso é apertado, velho. Não tem como deixar. Ah, não, cair. Minha mentira. Mas pra que que mano, é sério, com esse celular, velho? Ué, não sei, ué. Eu te pergunto. Qual é a lógica disso, mano? Não tem lógica. Deve ter caído, deve ter caído, Biel. Caiu. Mano, minha vida tá naquele celular. Mano, eu acho que. A gente tinha que voltar lá pra ver se o celular tá lá. Não, voltar? Não, voltar sem. Voltar sem chance. Sem chance de voltar. Não dá pra voltar. Mano, olha o que a gente acabou de passar, meu. O monstro quase pegou a gente. Você acha que realmente vai dar pra gente voltar? Mano, mas eu vou ficar sem meu celular. Minhas senhas estão lá. Mano, com certeza você deixou o celular cair, velho. Deve estar em algum lugar. Não, não tem como deixar cair meu bolso. Olha assim, meu bolso é muito apertado. Não tem como deixar cair. O monstro pegou o telefone. Com certeza, velho. Pra que que ele ia fazer isso? Eu não tô entendendo. Mano, você tem dúvida? A gente tá perseguindo ele. Liga, pra ele. A primeira coisa que você faz quando você perde o celular é ligar pra ele. Pra ver se ele não tá perto, não escuta um toque, entendeu? O que vai que a gente acha? Que ele caiu na portaria aqui. Vamos ligar pro telefone, mano. Caramba. Ah. Com certeza a gente vai escutar tocar, a gente vai lá e pega. Tá bom. Boa, entendeu? Boa. Tá, vai. Fazer. Mano, você pode ficar tranquilo, velho. Ninguém vai atender. Você quer postar quanto? Ninguém vai atender. Ah, é só tocar, mano. É só tocar. Calma, ó. Tá chamando. Silêncio aí pra gente escutar, hein? Ver se a gente escuta o barulho do som do toque. Atendeu. Atendeu? Aqui, ó. Tá contando os números, ó. Atendeu. Alô? Alô? Tem alguém aí? Mano, alguém tá com seu celular. Mano. Atenderam a ligação. Ele pegou meu celular, velho. Ele quem? Ele quem? Fruzão! Mano. Pelo amor de Deus, a gente já falou com você. Mano, eu acho todo que todo mundo já celular, sabe, velho. Eu acho que não foi ele, mano. Questão de atender. Você acha que ele atender pra... Oi, alô, Reinaldinho? Você realmente acha? Não tem explicação, velho. Não caiu no meu bolso. Mas na verdade, ele não falou nada, né? Bom, então, vamos ligar? Liga, né? Você acha que vale a pena? Lógico, meu celular, lógico que vale então, a pena. Então tá, vamos ligar de novo pra esse número aqui, vai. Mas a gente às vezes tem que escutar pra ver se tá em algum lugar por aqui, você não acha? Não? Mas então... Não, mas atendeu, velho. Tá todo mundo aqui. Foi, não, mas vai que caiu em algum lugar. Aquilo que eu falei, se passou alguma coisa em cima e por acaso atendeu, você não sabe. Não sei, eu acho que vai dar pena de andar. Porque não falou nada, mano. Se tivesse atendido uma pessoa ou até mesmo o monstro, teria falado alguma coisa, mano. É, faz sentido. É, às vezes não realmente pode ser viagem nossa, pode ter dado linha cruzada e atendeu qualquer ligação. É, mas vamos ligar então, pelo menos, pra ver se a gente não escuta, sei lá, às vezes ele caiu na porta mesmo e a gente não escutou. Vamos ligar de novo. Liga logo. Vai, eu vou ligar de novo aqui então. Tá, vamos lá. Ó, vamos torcer pra atender, mano. A gente tem que achar esse celular, velho. Você tá louco. Chamando. Atendeu. Tem alguém, na linha. Alô? Eu falei, velho. Alô? Zap? É você? Mas o que você quer da gente, Zap? O que você quer? Me responde. Você quer a carta dourada, a chave, o que você quer, me fala? É isso que você quer, a carta? É a chave, me responde! Mano... Mano, eu falei que não era pro celular, velho. Não, por que você desligou o telefone, mano? Devolve isso logo pra ele, mano. Ele vai vir atrás da gente. Mano, eu não vou devolver. Justamente por isso que eu desliguei o telefone. A gente tá com duas coisas que nós não fazemos a mínima ideia do que são. Uma carta de ouro e uma chave. Não tem lógica nenhuma. Mano, vou jogar isso fora, não. Joga fora. Mano, eu quero meu celular de volta. Mano, eu sou a favor de não devolver e de a gente tentar desvendar esse mistério, mano. Não. Você quer devolver? Quero, mano. Então calma, pera. Deixa isso lá fora. Pera, eu acho justo então a gente fazer uma votação. Vamos ver então se a gente devolve ou não. Eu sou a favor de não devolver. Você é a favor de quê, pai? De não devolver também. 2-0, não devolver isso aqui pro Zap. Você é a favor de devolver pro Zap? Lógico que eu sou, vamos largar isso na rua, tá, mano. Calma, respira. Você é a favor de devolver isso pro Zap ou não? Sou, velho, eu quero meu celular de volta, mano. Caramba, que você vai ficar com isso aqui, não? Calma. Aloysio, a decisão vai ficar com você. Você acha que nós devolvemos essa carta e essa chave que nós encontramos ou nós tentamos desvendar esse mistério aqui na minha casa? Mas é óbvio que não vamos devolver isso aí. Não, Luísio! É claro que não! Claro que ele não! Ele vai pegar a gente de novo, ele vai aparecer! E a gente não vai descobrir o mistério do Zap, a gente vai ficar sem saber. Mano, vamos lá, você compra outro, irmão. Mano, mas tem os meus dados, aí eu vou gravar e depois ele vai te atormentar, vai bater na sua casa por causa do celular. Agora o moço tá atormentando. Não, velho, tem os meus dados, meu cartão de crédito. Assassina,
todos os meus contatos. Isso, você consegue as minhas de novo. Senhas. Agora você vai me falar onde que a gente vai achar isso aqui outra vez. Eu não quero nem saber do zap. Quero ver o zap te pegar e onde a gente vai arrumar outro pai, então. Vai então, brincando. Como? Vai? Mano, ele já me pegou, irmão. Mano, eu vi ele na minha frente. Você teve sorte. Eu fui aqui. Você ficou teve mais sorte. Tempo com ele, mano. Você fica abusando da sorte. Que abusando da sorte, tá velho? Sorte. Eu vi que, mano, a gente consegue descobrir muita coisa dele. Piorar a relação. Chega! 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 Calma, calmou. Nós fizemos uma votação e nós decidimos, na base da democracia, que nós não vamos devolver isso aqui pro monstro. Decidimos que nós vamos tentar descobrir esse enigma. Eu não vou ajudar, não. Mas vai. Não o celular vou é seu. Vou você vai, vai sim. Pensa comigo. Talvez se a gente devolver isso pra ele, pode não faltar só seu celular, mas pode faltar tudo. Tudo o quê? Mas a vida, mano. Um da gente. Eu sou a favor da gente tentar descobrir o que que isso aqui significa. Com certeza, essa carta dourada e essa chave vai levar a gente pra algum lugar. Então, mano, eu sou a favor da gente ir pro meu quarto e a gente pesquisar na internet e se a gente encontrar alguma coisa sobre essa carta. Vamos tentar? Quando é que isso acaba? Vamos tentar ou não vamos? Você tá comigo ou não tá? Eu tô. Tá comigo ou não tá, irmão? Vamos tentar descobrir junto? Eu também não aguento mais, então vamos pro meu quarto. Vamos descobrir que eu não quero mais saber isso. Vai, vamos. Mano, vamos subir então pro meu quarto e vamos pensar na internet. Vamos, velho. Não, tranquei. Meu Deus, mano. Meu Deus, velho. O que a gente faz, mano? Caraca, velho. Eu falei pra gente não ir. Calma. Já sei. Vamos pela janela. A janela. Vamos abrir, amigos. Abre logo esse trem, mano. Caramba. Não quero pular. A gente tem que pular. Ou a gente pula, ou ele vai cercar a gente. Vai. Ai, meu Deus! Vai, caramba! Fecha! Ai, meu Deus! A gente tá preso! Mano, pai! Pai, sai daí, pai! Isso não adianta nada, velho! Caramba, mano! Caramba, o zap encurralou a gente, cara! O zap encurralou a gente, mano! Alguém tem um plano! Pai, sempre tem um plano! Hoje você fica corajoso, mano! Me ajuda aqui! O pai sempre tem um plano! Pai, qual que é o plano? Eu sei que você tem um plano! Qual mano, é o plano? A única solução! É a única abertura que a gente tem, mano! É ligar pra ele de novo! Ligar pra ele! Não, mano, é a última solução que a gente tem. A gente não consegue sair daqui. A gente precisa comunicar com ele. Mano, não, eu preciso sair daqui, velho. Gente, eu sei que a gente fez a votação. E eu mesmo votei a favor de não devolver a carta e a chave pro monstro. Mas de acordo com as circunstâncias, eu acho que vai ter que voltar. Vamos ficar aqui. Não, devolver, mano. Que devolver, mano? Esperar. Lógico que não. Joga ele pro bar da porta. Liga pra ele, mano. Não, mano. Mano, a gente acabou, eu vou abrir a porta, você correu. Aí ele vai te abraçar. Não, fácil. Isso não, Biel. Mano, escuta aqui que eu tô falando. Escuta aqui que eu falo, todo mundo. A gente não sabe o que que isso pode causar. Ele já tá atrás da gente já tem muito tempo. Não, pera. É à toa, vamos fazer uma votação. Quem vota em ligar pro zap e quem vota em jogar isso pela janela e esquecer isso. Fechou? Eu voto em jogar isso pela janela e esquecer isso. Eu também. 2-0, jogar isso pela janela. Eu já tenho meu voto, filho. A gente tem que continuar com isso, mano. Então você é a favor realmente de ligar pro zap? Mano, é lógico. Como que então, a gente... Calma. Isso aqui é uma democracia. Eu e o Nico, nós voltamos jogar isso pra fora. Você votou em ligar. Ok, tá 2-1 pra gente jogar isso pela janela e esquecer isso. Ah, Luiz, qual que é o seu voto? Eu tô com muito medo junto com vocês. Eu não sei o que, que a gente faz, mas... Não, mano, não pode. Não pode deixar isso de lado agora, mano. A gente tem que descobrir o que isso significa. É a primeira vez que a gente encontra uma carta dessa dourada. Não faz sentido a gente abandonar isso agora. Assim, a gente tá tão perto. Eu voto pra gente ligar pro zap. Não, isso, velho, vai dar certo. Tá bom, mano, calma, imagina, calma, se isso aqui a gente entrega isso pra ele, causa alguma coisa pior, mano. Calma. Eu vou ser justo. Tudo tá nas mãos do Biel. Biel, o seu voto vai decidir o que a gente vai fazer, mano. Jogar fora, pelo amor de Deus. Mano. Ai, não, Biel. Por favor. O Aloysio tem razão, velho. Não! Boa, Biel. Não! Mano, eu realmente, eu quero meu celular de volta. Mas, mano... Ele só tá ocupando o celular.
Não, mano, mas... Não é o celular, não é. Mano, ele, se fosse por causa do celular, ele já teria jogado muito. Mano, eu queria dormir. Mas é um alvo muito maior, Nicolas. Não é... Mano, a carta tem um sinal. Bom, ela é dourada. Então calma, vamos acabar com isso logo. Seu voto é pra ligar? É pra ligar. Caraca, mano. 3-2 pra ligar. Ah... Então a gente vai ligar pro Zap de novo. Não! Então, galera, vamos pegar o celular e vamos ligar pro Zap. Não! Não. Então, antes de vocês ligarem, vou ficar aqui onde o pai tava. Boa ideia a sua, viu? Me chama quando tudo acabar, por favor. A gente tá encurralado. Ficar debaixo da mesa não vai adiantar. Mas tudo bem. Eu vou ligar. Vai me doer. Vai ser muito difícil pra mim fazer isso. Mas eu vou ligar então. Caraca, mano. Aqui. Mano, você não entendeu o que ele falou? A gente tem apenas 7 dias pra devolver o que pertence pra ele. Ou a gente vai sofrer as consequências. 7 dias? Pai. Mano, você tem certeza? Tenho certeza. Eu também tenho. Mano, eu falei desde o começo pra gente jogar isso lá fora e devolver pra ele. Agora, 7 dias! Não, velho, se a gente tivesse jogado... Mano, não dá pra gente fazer. Mas e se a gente não devolver? O que vai acontecer com a gente? A gente tem um prazo de 7 dias. O meu raciocínio é, nós temos 7 dias pra tentar descobrir o que que é isso, ou se alguma forma de parar o Zap, ou então a gente não vai ter outra alternativa a não ser devolver isso. Talvez a gente tá com medo de uma coisa que não é o pior, entendeu? Que não é o pior, pai. Você acabou de ver que... Mano, o que que um bicho horroroso daqueles vai querer com isso aqui, velho? Com uma carta e uma chave, velho. Mano, vai jogar lá fora. Não, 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 Nico. Não, mano. Vamos acabar com isso. Quer acabar, velho? Isso aqui pode ser alguma coisa muito importante que a gente não faz ideia, velho. A gente tá preocupado com as coisas erradas, mano. A gente tem que ter foco, velho. Tem que preocupar com isso aqui, ó. É isso aqui que ele quer. É isso aqui que importa, velho. Então, galera, a gente só tem 7 dias pra decidir o que que a gente vai fazer. Enaldinho, zap, zap, zap.